Boa tarde a todos. Retomamos a 23ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo esta tarde. Item 18 da pauta. Processo 48.500.00194/2019-74. Assunto: resultado da consulta pública número 12 de 2020, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento das disposições relacionadas ao fornecimento de energia elétrica para o serviço público de iluminação pública. Atividade número 4 da Agenda Regulatória ANEEL 2020/2021. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Informo que há pedidos de sustentação oral para este item. Boa tarde, senhores. Sejam todos bem-vindos à continuidade da nossa reunião. Processo 48.500.11.94/2019, que tem como objeto o resultado da consulta pública número 12, que foi instaurada para debater o aprimoramento das disposições relacionadas ao fornecimento de energia elétrica para o serviço público de iluminação pública, atividade número 4 da agenda regulatória 2020-2021. Em 29/1/2019, por meio da portaria 5571, foi aprovada a agenda regulatória da ANEEL para o biênio 19/20, contemplando a atividade 6, com o objetivo de aprimorar disposições relacionadas ao fornecimento de energia elétrica para o serviço público de iluminação pública. Seu cronograma previu a realização de consulta pública atualmente denominada tomada de subsídios. No decorrer do exercício de 19, o que foi feito no período de 26/6 a 26/8/19, no âmbito da consulta pública 15/2019, aberta com fundamento na nota técnica número 43/19 da nossa SRD. Na referida consulta, foram colhidas contribuições para questionário respondido por 35 participantes, manual de instruções do artigo 26 da resolução 414/2010, que recebeu 286 contribuições de 19 participantes. Em 18/3/19, o processo foi a mim distribuído. Em 2/9/19, realizei a reunião por solicitação da Secretaria de Programas de Parcerias de Investimento, SPPI, no qual seus representantes e representantes do Ministério de Desenvolvimento Regional, MDR, expuseram suas contribuições aos temas objeto da CP15/2019 e solicitaram celeridade na conclusão. Por meio da portaria 6.171/19, foi aprovada a agenda regulatória da ANEEL 2020-21, que manteve a referida atividade 6, mas com antecipação do cronograma inicialmente previsto, o que levou à dispensa da análise de impacto regulatório. O novo cronograma prevê a conclusão dos estudos com a emissão da resolução até final do primeiro semestre de 2020. Em 17/12/19, após análise das contribuições e subsídios recebidos na CP15, a SRD emitiu a nota técnica 90/2020. Em 10/3/2020, na 7ª reunião pública ordinária, a diretoria aprovou a abertura da consulta pública por intercâmbio documental no período de 12 de março a 27 de abril de 2020, CP 12 de 2020, com o propósito de submeter à sociedade a proposta que aprimora as condições gerais de fornecimento, resolução 414, no que diz respeito especificamente às disposições relacionadas ao fornecimento de energia elétrica para o serviço de iluminação pública, com base na nota técnica número 10/2020 da SRD. Em 14/4/20, a ABRAD solicitou a prorrogação do período de contribuições da CP12 por 60 dias, e que fosse elaborado o AIR. Por sua vez, em 17/4, a SPPI solicitou a manutenção do prazo original da CP12. Em função de ter uma agenda de apoio a concessões de estados e municípios,
cujas licitações estavam programadas para ocorrer nos próximos meses. Em 22/4, por meio da correspondência eletrônica, o Instituto Brasileiro de Administração Municipal, IBAN, solicitou a prorrogação do período de contribuições da CP, sem, entretanto, apontar o prazo necessário. De modo a atender parcialmente os três pleitos, por minha orientação, foi publicado o aviso de prorrogação da consulta pública que prorrogou o prazo por envio de contribuições até 12/5/2020. Em 27/4/20, a Associação Brasileira de Concessionárias de Iluminação Pública, ABCIP, enviou correspondência na qual solicitou a ANEEL que, em razão da atual situação de pandemia, antecipe em caráter de urgência e de forma prioritária a entrada em vigor do conteúdo disposto no referido artigo 26C e parágrafos da minuta da resolução. A SRD, por meio do ofício 165 de 2020, informou a ABCIP que, diante da importância do processo de participação pública e da necessidade de análise de todas as contribuições e da deliberação do assunto por parte da diretoria colegiada, não seria possível atender o pleito. Em 9/6/20, após análise das contribuições e subsídios recebidos na CP12, a SRD emitiu a nota técnica número 24/2020. Na sequência, nos dias 19 e 26/9/2020, recebi novamente a ABRAD em reunião, em conjunto com a minha assessoria e com a SRD. Nessas ocasiões, a associação apresentou suas considerações a respeito dos entendimentos expostos pela SRD em sua nota técnica. Finalmente, em 25/6/2020, realizei nova reunião com representantes da SPPI e do MDR, em que estiveram presentes também representantes da Caixa Econômica Federal e do Banco Mundial. Nessa reunião, essas instituições também apresentaram suas avaliações sobre a nota técnica da SRD. É o relatório, senhores diretores. Vamos passar nas sustentações orais. Começando com a primeira sustentação, que foi requerida pela Federação Nacional dos Engenheiros, através de seu representante, Carlos Augusto Ramos Kirchner. Por favor, a apresentação. Saudar o doutor Efraim, que é o diretor relator e os demais diretores. É com muita satisfação que eu venho aqui dar meu testemunho dos avanços que estão sendo trazidos aqui para a iluminação pública pela consulta pública 12, conduzida pela CRD. O serviço público de iluminação pública, ele vai ter uma grande ajuda da ANEEL para ele se poder se organizar melhor, quer dizer, os municípios se organizarem, né? E se organizar melhor é ter o gerenciamento dos seus pontos luminosos, ter o seu sistema georreferenciado, né? Então, o que a ANEEL está propiciando são pontos da maior importância que estão sendo solucionados. Problemas que os municípios tinham, né? Desinformações, dificuldades, né? Então, tudo isso tem uma contribuição significativa para um setor de iluminação pública que ele necessita se modernizar para reduzir o consumo pela metade. É uma ajuda muito grande que a ANEEL está dando, no sentido que vai facilitar, né, a viabilização dos investimentos para a eficientização, porque vai ter assegurado, pelos mecanismos que se encontram hoje na normativa, os mecanismos de recuperar os investimentos, conseguir pagar aquilo que investiu ao longo do tempo, né? Então, trazendo uma segurança jurídica muito grande, né? A ANEEL está de parabéns de ter tido a sensibilidade de enfrentar pontos nevrálgicos, né? Eu vou citar aqui alguns exemplos, né? Por exemplo, a questão do contrato de fornecimento, que agora vira padrão,
não ter mais aquelas cláusulas abusivas dos municípios abrindo mão de direitos ou criando obrigações indevidas. A questão do acordo operativo, que vai ficar mais simples através de uma norma da distribuidora, né? A obrigação de ter acesso à memória de cálculo todo mês, né, do que está se pagando, ou seja, você poder fazer a contagem dos pontos luminosos, das potências, fazer a conta para conferir se o consumo cobrado por sistema ativo se encontra correto. Essa é uma aspiração grande da Federação Nacional dos Engenheiros, né? A medição obrigatória em praças, né, nos circuitos exclusivos, também isso cria uma simplificação para que o município gerencie suas contas e sempre o que é mais importante, pagando o que é justo, né? A questão tributária da arrecadação da CIP, da Contribuição de Iluminação Pública, a ANEEL está agora dando o tratamento adequado, mostrando que ele é um tributo que não pode ser confundido com serviço acessório, e que o encontro de contas não é possível de ser feito, porque é o município que tem que fazer o gerenciamento dos seus pagamentos, né, conferir o que deve, né, para ter igualdade entre as partes, né? A própria arrecadação desse tributo, a ANEEL agora também tendo um prazo limite, né, para poder transferir os recursos para o município. Outros aspectos aí, que são os aspectos da necessidade de apresentação de projeto, né, que fica dispensada quando reduz a potência, né? Ou quando aumenta a potência em valor limite que vai ser fixado pela própria distribuidora, né? Os mecanismos que foram criados para a telegestão, ou seja, né, para permitir que se invista um recurso muito grande para ter a telegestão e vai ter assegurado uma metodologia de aceitação desse sistema pela distribuidora. Bom, são todos isso, vários detalhes que a ANEEL deixou uma coisa hoje muito mais clara, vai tirar o esforço de gestão do município para coisas não importantes, que já estão definidas para a ANEEL, o município podendo concentrar realmente na gestão de iluminação pública. E o que é principal? A ANEEL está contribuindo com a melhora da qualidade de vida da população, porque com certeza uma iluminação melhor nos municípios ajuda a segurança, embeleza as cidades, e a ANEEL tem uma contribuição significativa por tudo que está sendo feito, né? Então eu queria parabenizar a ANEEL e que, como contrapartida, os municípios devem ter a obrigação de se organizar melhor, ter suas informações melhor, para que tudo que se instalar, ele pagar o consumo, quer dizer, pagar o justo, né? Pagar o que merece ser pago, o consumo correto. Então, trata-se de uma evolução muito significativa. Muitos municípios ainda não se aperceberam quanto vai ser importante todas essas mudanças, mas a gente que conhece na prática como se as coisas funcionam nesses aspectos, nós temos certeza que é uma melhoria extremamente significativa que está se fazendo. E que está se pacificando uma questão que da maior importância. Era isso aí. Muito obrigado. Próxima sustentação oral, pela ABRADE, o seu representante Wagner Luiz Ferreira da Silva Júnior. Bom dia, senhores diretores. Me chamo Wagner Ferreira. Falo pela ABRADE e meu objetivo é colocar algumas questões importantes que a gente vem trazido ao longo dessa consulta pública e que, a nosso ver, ainda não foram devidamente aprofundadas, avaliadas. O tema COSIP, ele tem várias ramificações, né? E isso significa direitos e obrigações de parte a parte. E a gente entende que um comando equivocado pode gerar uma série de dificuldades e uma série de questões jurídicas, inclusive, que a gente tem vivido, e a ideia da minha fala é trazer um pouco desses componentes para vossas reflexões. Bom, primeiro, dissociar, né, que o serviço público de distribuição ele é federal e o serviço público de prestação de serviço de IP é de interesse municipal,
né, competências bem estabelecidas, uma para a União e a outra para o município. Em uma, o fato gerador, ele encontra guarida na prestação dos serviços da distribuição, né, na própria execução da operação, e o outro encontra justamente na prestação do serviço de nação pública de interesse local. Então, esse papel de interesse local, ele não é prestado pela distribuidora. Um tem o usuário consumidor dentro de uma relação contratual. O outro tem o usuário contribuinte dentro de uma relação tributária. O primeiro é cobrado por tarifa e o segundo, no caso dos municípios, é cobrado por contribuição, né, a partir de uma contribuição que é, inclusive, uma espécie tributária. A distribuidora inclui em suas tarifas, por exemplo, tributos. Esse é um dos argumentos que a gente viu ao longo das discussões, como PIS, COFINS e ICMS. E alegaram, inclusive, que a distribuidora não cobra nenhum tipo de contraprestação aos estados, por exemplo, à própria União, em relação a essas arrecadações dos tributos federais e estaduais. Só que tem uma diferença. Nesse caso dos tributos estaduais e federais, a distribuidora ela é parte do fato gerador. No caso da COSIP, não. Ela não tem relação com esse fato gerador. Tanto é verdade que muitos municípios, inclusive, eles se valem de carnês de IPTU, cobranças por meio de taxas avulsas e outras formas de fazer a cobrança da COSIP, não necessariamente utilizando aquela faculdade que foi dada pela Constituição Federal para que eles fizessem a cobrança via fatura. Nós buscamos um parecer ao longo desse processo, inclusive para subsidiar ações judiciais que a gente tem sobre esse assunto, e esse parecer traz algumas conclusões que eu vou ler rapidamente, que eu acho que são importantes. Inexiste qualquer vinculação jurídica entre a concessionária distribuidora de energia elétrica e o fato gerador, hipótese de incidência, da COSIP. Tal vinculação jurídica somente está presente quando a distribuidora também presta, mediante concessão, o serviço municipal de iluminação pública. Porque aí sim, se nós tivermos, por exemplo, uma distribuidora que ela presta serviços de iluminação pública, né, por delegação municipal, aí sim ela poderia cobrar a COSIP por aquele ente municipal. Fora disso, não seria viável, porque a gente está falando de competências e organismos e organizações distintas. As distribuidoras de energia elétrica, enquanto se limitam a incluir no fator de energia elétrica o montante da COSIP, ou seja, enquanto não prestam, mediante delegação ou concessão, o serviço de iluminação pública, não podem ser compelidas, nem mesmo por lei, a suportar o ônus financeiro de um eventual inadimplemento por parte dos contribuintes. O que a lei municipal pode fazer é autorizar a celebração de convênio com a concessionária federal, que se limita a efetuar a distribuição de energia elétrica para atribuir a esta, mediante contraprestação, a atividade de cobrança da CIP na fatura de consumo. Tal atividade, por tipificar óbvio serviço privado de cobrança, inclusive esse serviço de cobrança, ele tem faturamento de ISS, né? Os municípios recebem na outra ponta o fruto dessa arrecadação, né? A tributação do ISS sobre esse produto arrecadado pelas distribuidoras. Isso são as palavras e as lições do professor Roque Carrasa, que é um jurista renomado, reconhecido em matéria tributária. Não podemos confundir, portanto, faculdade de cobrar, né, como os municípios têm a facultatividade, porque eu fico vendo argumentos que a distribuidora é obrigada. Se fosse para obrigar, a Constituição teria dito obrigação. Ela não usou a palavra facultativo de forma solta. Então, se existe a facultatividade, pressupõe um acordo de vontade. Esse acordo de vontades pressupõe um contrato. Esse contrato pressupõe equilíbrio entre as partes. Então, a distribuidora ela não pode ser onerada em função de uma obrigação que é alheia à sua operação de concessão. E por que que é certo, esse conceito atual? Primeiro, o atual que eu digo, esse arranjo em que há os convênios, em que há os contratos de arrecadação e que essa responsabilidade pela COSIP não foi absorvida pela distribuidora e nem pode. E por que que hoje esse modelo é correto? Porque, primeiro, que cumpre os preceitos constitucionais e legais. Segundo, que a atividade acessória, ela traz um valor relevante à modicidade tarifária. E terceiro, contribui para a adimplência setorial, referente ao consumidor de poder público. A gente sabe que isso é
uma questão bastante importante, porque esse perfil de adimplência, ele também tem valor do ponto de vista tarifário, né? Ele tem um peso muito importante para os demais consumidores. Portanto, impor gratuidade aos municípios para essa prestação de serviço é uma forma, é mais uma espécie de subsídio cruzado que está sendo pago pelos consumidores brasileiros, né? No lugar dos contribuintes, porque a rigor, quem deve pagar a COSIP e arcar com ônus derivados dela é o contribuinte. Ou seja, estamos protegendo o contribuinte e onerando o consumidor de energia em algum grau. Riscos judiciais e de novas judicializações, aqui já caminhando para o final da minha fala. Nós temos duas ramificações de ações judiciais sobre isso. Uma primeira discute a transferência dos ativos de IP, conforme foi trazido lá pelo artigo 218 da Resolução 414. Mais ou menos 5% dos municípios judicializaram, não aceitando receber os ativos, e na hora que a gente tiver, né, e tem vários municípios, inclusive, que não entraram com ações, esperando o desfecho judicial desse monte de ações que eu acabei de falar, e que certamente vão ser paradigmas, né, e parâmetros para novas ações. A gente tem defendido que a resolução da ANEEL, ela cumpriu o comando constitucional, ela cumpriu o comando legal, e, portanto, essa transferência deve ser, sim, verificada e operacionalizada pelo município que a recebe. Se a gente assumir o argumento de que o próprio regulador federal entendeu que a distribuidora tem que prestar esse serviço gratuitamente, se dá ainda mais força às teses dos municípios, e certamente esse percentual de municípios que judicializaram, que hoje está na ordem de 5%, vai certamente aumentar. A segunda questão tem a ver com ações judiciais que discutem a responsabilidade tributária da COSIP. Vários municípios têm publicado leis municipais determinando que a distribuidora faça esse serviço gratuitamente e, em muitos casos, inclusive, impondo à distribuidora que fique com o custo da inadimplência, tal como se fosse o ICMS. Bom, nós já temos mais ou menos uma centena de ações, tá, pelo Brasil. Não existe ainda decisão de mérito no STJ e no STF. Naturalmente, a gente defende que essa obrigação ela não pode ser imposta à distribuidora, basicamente porque a distribuidora não tem relação com o fato gerador da COSIP, então não poderia a distribuidora arcar com esse ônus, com esse custo, em detrimento, naturalmente, do consumidor de energia. Tá? Então são essas duas vertentes de ações que estão indefinidas, não têm ainda posições majoritárias no STJ, muito menos no STF, e certamente com esse argumento de que com essa resolução da ANEEL em trazer essa arrecadação gratuita, se dará um argumento muito forte aos municípios para que eles possam se valer e se utilizar desse argumento, dessa resolução, contra o interesse da concessão federal. Então, isso de fato é uma preocupação muito grande. Por fim, tem o próprio parecer da área técnica, na nota técnica 0024 desse ano, se argumenta e se define, né, que essa responsabilidade não pode ser da distribuidora. Né? Vide lá no item 70 e 71, se fala, de acordo com o parecer da Procuradoria Federal da ANEEL, a instituição da COSIP é uma decisão autônoma do município, a ser exercida por meio de lei própria e a cobrança na fatura, conforme o parecer 580, é uma faculdade do próprio município, não podendo a distribuidora se opor. Assim, caso o município decida pela cobrança da COSIP na fatura de energia, surgirá para a distribuidora uma obrigação e, consequentemente, um custo e a necessidade de uma contrapartida para manter o seu equilíbrio econômico-financeiro, em valores que atualmente podem ser livremente negociados entre distribuidores e municípios. Embora a distribuidora não possa se opor a realizar tal cobrança, a imposição de um preço considerado elevado pelos municípios impõe uma resistência à realização da arrecadação, o que, de certa forma, prejudica o pleno cumprimento do comando constitucional. Ou seja, o fundamento da área técnica é de que algumas distribuidoras têm um valor de arrecadação mais alto, um percentual mais alto, e que isso cria uma resistência com os municípios. Mas a mesma área técnica admite que tem que haver uma contraprestação que equilibre isso. Mas a questão é mais do que isso, a questão é o conceito por detrás disso, de forma que isso não enfraqueça, não fragilize a concessão federal dos serviços de distribuição. Bom, com essa fala, então, eu concluo, né, o nosso pedido
é que se aprofunde essas questões, de fato a gente está entendendo que há um equívoco de premissa e que isso vai gerar uma consequência muito grande de litígios, de insegurança jurídica, não só para a operação concedida, como aos próprios consumidores. Então o pedido é no sentido de aprofundar, de avaliarmos isso com um pouco mais de cautela, e caso esse pleito não seja possível de ser atendido, que os senhores definam um percentual de arrecadação, porque a gratuidade ela não é só nociva do ponto de vista do conceito, ela também é nociva na própria operação da distribuidora, porque a gente vai estar onerando o consumidor de energia, em detrimento, ou em benefício, melhor dizendo, em benefício do contribuinte da COSIP. Então, com essas palavras eu encerro, agradeço mais uma vez, uma boa reunião e uma boa semana. Vamos para a próxima sustentação oral, que é da Abdib, pelo seu representante, o senhor Miguel Luiz Noronha. Pode. Bom dia, eu sou Miguel Noronha, sou o coordenador do Comitê de Iluminação Pública da ABDIB. É um prazer estar aqui participando da reunião tão relevante aqui da ANEEL. Meu objetivo hoje é trazer para vocês um pouco da nossa experiência em relação à construção dessa resolução que nós vamos discutir hoje e também a respeito da evolução do tema de iluminação pública e das PPPs de iluminação pública no nosso país, né? Nós acreditamos que hoje, né, no aniversário aí de cerca de 10 anos da Resolução 414 da ANEEL, que estabeleceu novas condições para a operação de sistemas públicos de iluminação pública, nós vimos que existiram nesses 10 anos grandes avanços, entre eles o surgimento do mercado de PPPs de iluminação pública e mesmo condições mais claras para que os municípios que queiram explorar diretamente esse serviço possam fazê-lo sem maiores dificuldades, né? Contudo, a gente percebia que restavam várias lacunas e vários pontos ainda pouco esclarecidos e talvez que davam margem a confusão, que davam margem a diferentes entendimentos entre responsabilidades dos entes envolvidos, né? Quais sejam as prefeituras municipais, as distribuidoras de energia elétrica e, em alguns casos, poucos casos ainda no Brasil, né, empresas responsáveis pela gestão via PPP de iluminação pública de todo o parque de iluminação pública, a saber, a operação, a manutenção, a modernização, que no momento atual é feito com o uso especialmente de luminárias LED, né? O controle e a gestão geral desses sistemas, né? Essas lacunas começaram a ser dirimidas com o estabelecimento da consulta pública agora de 2020, que está no âmbito da agenda regulatória 2020-2021 da ANEEL, que foi uma iniciativa importantíssima, né, para os municípios, importantíssimo para aqueles que gerem os sistemas de iluminação pública e eu acredito também que para as distribuidoras de energia elétrica também, né? Nós, no âmbito da BDIB, do Comitê de Iluminação Pública, temos discutido isso por mais de 2 anos e meio já, né? Que nós temos discutido formas pelas quais a ANEEL poderia aprimorar, né, vamos dizer, elementos da Resolução 414. A nossa grande surpresa, surpresa positiva, é que nós vemos hoje, né, um documento pronto que será hoje discutido e deliberado pelos senhores aqui na ANEEL, né, que diz justamente respeito vamos dizer, ao aprimoramento, né, das disposições sobre os sistemas de iluminação pública, né? Então, hoje a ANEEL retoma a Resolução 414 após 10 anos, né, da sua edição original, né? E hoje então discute vários elementos de aprimoramento, seja no que diz respeito à própria definição do serviço,
a questão do cadastro, a questão da medição, a questão dos contratos, né, envolvendo as prefeituras, a questão da arrecadação da COSIP, né? E o que nós podemos dizer aqui em nome da BDIP, Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústrias de Base, né? Do qual, como eu disse, eu sou coordenador do Comitê de Iluminação Pública, é um colegiado muito atuante nesse setor, como eu falei, neste tema há cerca de 2 anos e meio. Nós acreditamos que o documento é um grande aprimoramento para o setor, né? Vai trazer muito mais, na nossa visão, previsibilidade, né? Vai trazer muito mais segurança para os municípios nas suas ações, para as distribuidoras também, vai eliminar as zonas cinzentas do nosso ponto de vista, né? E a nossa discussão tem sempre sido no sentido de nunca buscar confrontar as distribuidoras, mas ao contrário, trazer as distribuidoras também para a discussão do assunto, porque nós vemos elas muito mais como parceiras do que opiniões contrárias ou antagônicas em relação ao que nós acreditamos, né? Vemos transparência, né? Vemos previsibilidade, como eu falei, e um avanço muito forte para o setor. Então a gente vem aqui, nesse momento, manifestar um apoio muito forte a essa nova, vamos dizer, praticamente uma nova resolução, né? Um aprimoramento da resolução 414, no 10º aniversário dessa resolução. Portanto, é mais que bem-vindo esta evolução, e nós parabenizamos a ANEEL e esperamos que possa ser aprovada no dia de hoje. Muito obrigado. Próxima sustentação oral, a BH Iluminação Pública, pelo senhor Marcelo Menegato. Saudações a todos. Meu nome é Marcelo Menegato, eu sou diretor de engenharia da BHIP, que é a concessionária que administra a iluminação pública do município de Belo Horizonte. Em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar a ANEEL pela iniciativa de revisar a Resolução 414. Esta revisão é de extrema importância, pois trata de diversos temas no relacionamento entre municípios e distribuidoras. Um ganho importante que a revisão da resolução trará é a possibilidade de um cadastro do Parque de Iluminação Pública em uma base de dados padronizada. Isso permitirá uma possível integração entre sistemas do município e da distribuidora, trazendo ganhos no desenvolvimento de projetos e no processo de manutenção do parque de iluminação, que muitas vezes peca pela falta de informação dos sistemas legados herdados da distribuidora de energia. Outro tema importante é a definição de um prazo para atualização do cadastro e reflexo na conta de energia a partir de projetos de modernização executados pelo município. Isso trará uma maior previsibilidade na redução da conta de energia e um reflexo rápido do processo de modernização que os municípios estão passando para a tecnologia LED. Além disso, a revisão dos tempos de faturamento para os pontos cobrados por avença e a obrigação de apresentação da conta de energia em uma única fatura permitirá aos municípios economia e agilidade no processamento dos pagamentos. Um dos pontos principais da revisão da Resolução 414 trata da tecnologia de telegestão. Por meio da telegestão é possível medir o consumo individual das luminárias. Essa tecnologia já está sendo adotada por alguns municípios, especialmente em Belo Horizonte. Nós estamos em fase final de implantação em 33 mil pontos de iluminação, onde será permitido, além de medir o consumo individual das luminárias, aplicar a tecnologia de dimerização para redução do consumo em momentos de baixa circulação de pessoas e veículos. A expansão do uso dessa tecnologia, ela será alavancada na medida que o consumo, que a redução do consumo ajude na economia de energia e esta economia seja revertida no desenvolvimento da tecnologia, né? Com possibilidades de desenvolvimento de soluções de Smart City que utilizem também a plataforma de telegestão como base destas soluções. A Resolução 414 traz algumas possibilidades de homologação dessa solução
entre a distribuidora e o município, né? Dentre elas a medição fiscalizadora e testes de homologação dos equipamentos. Este é um grande ganho e isto trará resultados no curto espaço de tempo. Também é importante ressaltar a regulamentação da arrecadação da CCIP pelas distribuidoras, padronizando as regras em âmbito nacional. Enfim, a proposta de revisão apresentada criará um ambiente regulatório maduro entre as distribuidoras e municípios, contribuindo em muito para a aceleração do processo de modernização do sistema de iluminação pública brasileira. Muito obrigado. Próxima sustentação oral é pelo Conselho de Consumidores da área de concessão da Equatorial Energia Pará, representante da classe industrial, o Concelpa Carlindo Lins Pereira Filho. Bom dia, cumprimentando o nobre relator, Dr. Efraim Cruz, estendo meus cumprimentos aos demais membros da diretoria da ANEEL e aos internautas que nos ouvem. Eu sou Carlindo Lins, presidente do Conselho de Consumidores da Equatorial Energia do Pará. Gostaria de iniciar tratando a agenda de desoneração tarifária em encaminhamento pela ANEEL. A ANEEL cita que para um determinado patamar de segurança energética e cenários futuros adversos, as tarifas esperadas sejam aderentes à capacidade de pagamento da população. Importante destacar que o alto nível das tarifas tem pluralidade de causas, e que com o tempo tende a estabelecer um círculo vicioso, acarretando novos aumentos e atingindo novos segmentos de usuários que estavam no limite de sua capacidade de pagamento. Possíveis providências destinadas à obtenção de modicidade tarifária a serem estudadas e implementadas para cada um dos modos e momentos. Um exemplo é a quitação antecipada dos empréstimos da conta CR de 2014, que em 2020 conseguiu a retirada de 2 bilhões de reais num efeito médio redutor nas tarifas de 1,2%. Observamos que na tabela de resultados esperados pela ANEEL, existe um total de 11,07 de resultados esperados, mas esses resultados se somam a pequenas parcelas. Então, por exemplo, a cobertura do encargo de energia de reserva é 0,5%. O ajuste da previsão de receita de novas instalações de transmissão é 0,18%. O encargo de geradores autoprodutores é 0,03%. Então, a soma de pequenos valores é que dão os grandes resultados. Na nota técnica 24, que trata deste processo de consulta pública, que trata exclusivamente do serviço público de iluminação pública, a ANEEL cita que os valores de captura de receitas são de 0,36% da parcela B, o que denota que a modicidade obtida não é significativa. Então, nós gostaríamos da reflexão de que qualquer modicidade tarifária é realmente importante. Portanto, este processo merece ser revisto. Agradeço muito a sua atenção. Tenha um ótimo dia de trabalho.
Próximo pedido de sustentação oral, representante da Caixa Econômica Federal, senhor Danilo Borges Ascensão. Olá, pessoal, meu nome é Danilo, eu trabalho na Caixa, na Gerência Nacional responsável por desestatizações, parcerias e serviços especiais. Primeiramente, gostaria de cumprimentar os membros dessa diretoria e parabenizar pela participação da ANEEL na regulação do fornecimento de energia elétrica para os serviços de iluminação pública, que é um passo muito importante para que esse mercado de iluminação pública deslanche no Brasil, atendendo os anseios da população por uma melhor qualidade da iluminação pública. E por que a Caixa atua na estruturação de projetos de concessões e PPPs? A Caixa identificou três pontos aí, né? Que é a limitação de recursos públicos, o déficit histórico de investimentos em infraestrutura no país e a lacuna de capacidade técnica de parte do poder público. Notando isso, a Caixa vislumbrou uma oportunidade de concretizar sua missão através da estruturação de concessões e PPPs, inovando na promoção do investimento privado, através de projetos de PPP e garantindo a promoção de investimentos em infraestrutura urbana, mesmo diante do cenário de restrição fiscal. O principal objetivo é atingir a qualidade de projetos, beneficiando os entes públicos com apoio financeiro e técnico do governo federal, com isso democratizando o acesso à estruturação de concessões e PPPs. A atuação da Caixa permite uma redução da assimetria de informações entre o mercado e o poder público, melhorando as condições de financiabilidade. Essa melhoria das condições de financiabilidade permite acesso a fontes de recursos de longo prazo através do mercado de capitais e operações de crédito estruturadas. A atuação da Caixa em conjunto com o governo federal também garante a adoção de soluções juridicamente mais estáveis, trazendo insumos para aperfeiçoamento do ambiente regulatório, inclusive é o caso aí da consulta pública da ANEEL, e fortalecendo a percepção de segurança dos investidores nacionais e internacionais. E esse objetivo, ele se viabiliza através da estrutura do FEP, que seleciona municípios, né, tem os chamamentos públicos, os municípios fazem as propostas com os projetos, e é selecionado aqueles que têm maior potencial de viabilidade técnica e maior impacto em termos de política pública. Depois de selecionado, o município tem acesso, depois que ele assina o contrato com o FEP, ele tem acesso ao apoio financeiro e o apoio técnico em diversas áreas, engenharia, comunicação, modelagem econômico-financeira, jurídico e socioambiental. Isso suporta a construção de um contrato de concessão ou de PPP selecionado, né? Durante esse assessoramento técnico da Caixa, o município tem a oportunidade de se capacitar através da elaboração do contrato, bem como capacitação específica para PPP, através de workshops e cursos. O ente público também se beneficia da experiência e das melhores práticas das práticas internacionais, através da interação com os organismos multilaterais, que transferem essas experiências exitosas de outros países, e além disso tem a experiência da Caixa em todo o Brasil com outras cidades. Para a realização do leilão, a Caixa também conta com a opção de fazer o leilão na Bolsa de Valores, na B3. Dá maior visibilidade, maior transparência para essa licitação. E após essa realização da licitação, o licitante vencedor reembolsa o fundo, permitindo que novos entes públicos sejam beneficiados. É cíclico, então, né? E o FEP, ele visa esse aumento da taxa de sucesso na estruturação dos projetos de concessão, que tem um histórico limitado de contratos assinados hoje, né, no Brasil. Esse é um panorama dos projetos em andamento, sendo que são em três setores: iluminação pública, resíduos sólidos urbanos e saneamento ambiental, sendo que o mais expressivo é a iluminação pública em número de projetos, né? São 17 projetos, beneficiando uma população de aproximadamente 5,1 milhões de habitantes e atendendo 17 municípios. E desses 17 projetos de IP, nós temos 8 que estão nas fases iniciais de estruturação, que são esses da direita: Corumbá, Patos de Minas, Toledo, Alagoinhas, Barreiras, Crato, Santo Antônio de Jesus e Valparaíso de Goiás. Outros já tiveram a consulta pública concluída,
que é Aracaju, Belém, Campinas, Feira de Santana, Franco da Rocha, Sapucaia do Sul e Nova Lima. E dois que em breve entrarão em consulta pública, que é Cachoeiro de Itapemirim e Camaçari. Lembrando que vários projetos desses têm parceria com o IFC, e no caso de Nova Lima, é parceria com o BID. E recentemente, a Caixa divulgou o resultado do segundo chamamento de iluminação pública. Nós recebemos 85 propostas, e dessas 85, 55 foram habilitadas, sendo 46 de municípios e 9 de consórcios. E somando, então, são 131 municípios dessas 55 propostas habilitadas. Tivemos aí de todas as regiões, e alguns desses municípios já foram convocados, já teve a primeira rodada de convocações. Logo, logo eles poderão assinar os contratos e iniciar novos projetos de PPPs para iluminação pública. Tendo em vista essa relevância da Caixa para o mercado de iluminação pública, nós participamos da consulta pública 12/2020 da ANEEL, ratificando a importância das alterações pretendidas com a minuta de resolução apresentada lá na consulta pública, em especial os seguintes pontos. Sobre o projeto prévio, nós entendemos que para a redução de carga, que será a maior intervenção das concessionárias de iluminação pública, não deverá ser preciso aprovação de projeto prévio. Também não deverá ser necessário projeto prévio para os aumentos de carga de novas instalações de iluminação pública, desde que esteja dentro dos limites estabelecidos na norma técnica da distribuidora. Para o fluxo de pagamentos da COSIP, entendemos que a distribuidora não deverá fazer o encontro de contas, que é o repasse da COSIP ao poder público após descontar o valor devido referente ao consumo de energia elétrica do parque de iluminação pública. A exceção seria caso exista alguma lei municipal ou distrital nesse sentido. Sobre o fluxo de informações, é benéfico para as PPPs que sejam mantidas as disposições sobre o fluxo de informações entre o poder público e distribuidora de energia elétrica, em relação ao número de pontos e apuração de consumo, assim como o dispositivo de aprovação tácita das informações em caso de decurso de prazo por parte da distribuidora. Por último, cito a responsabilidade por ressarcimento de danos elétricos. O ente público, na posição de consumidor de energia elétrica, deverá ter o mesmo tratamento de outros consumidores finais, como já é contemplado na Resolução 414 e PRODISTE, alocando esse risco a quem tem melhor capacidade de geri-lo, que é a distribuidora de energia elétrica. Bom, pessoal, essa foi a contribuição da Caixa. Agradeço a atenção de todos e fico à disposição para mais informações ou esclarecimentos, caso necessário. Muito obrigado. Passamos agora para a última apresentação desse item, pela Secretaria do PPI, o senhor Manuel Renato Filho. Olá, eu me chamo Manuel Renato e sou diretor da Secretaria Especial do Programa de Parcerias de Investimento da Presidência da República e trabalho especificamente na Secretaria de Fomento a Parcerias a Estados e Municípios, cuja missão é disseminar a cultura de concessões e parcerias público-privadas para os entes subnacionais. Gostaria de saudar de maneira especial a diretoria colegiada da ANEEL, na pessoa do Dr. Pepitone, e enviar um cumprimento especial também para o Dr. Efraim, que vem conduzindo, na nosso ver, com equilíbrio e a isenção necessária, além da competência devida, o relatório da consulta pública número 12 de 2020 para a atualização da Resolução Normativa 414, né? O nosso interesse especial diz respeito à disciplina para os elementos de regulação do setor de iluminação pública, logicamente naquilo que compete a Agência Nacional de Energia Elétrica estabelecer, especialmente a regulação da relação entre as distribuidoras de energia e os municípios, né, que são os titulares do serviço de iluminação pública. O objetivo dessa nossa interposição aqui, nosso posicionamento, é apresentar os projetos de parceria público-privada de iluminação pública que estão sendo apoiados pelo governo federal hoje, e dar conhecimento à diretoria da ANEEL do contexto e da importância dessa atualização da resolução ocorrer
com a celeridade devida, para o qual eu já agradeço todo o esforço que foi feito até aqui para que essa consulta pública e essa atualização fosse feita com a celeridade necessária para dar tempo que esse conjunto de projetos que eu vou apresentar agora já se beneficiem pelo novo regramento. Na sequência, eu vou apresentar também os pontos mais importantes, né, para a viabilização dos projetos de parceria público-privada, a nosso ver. E quando falo a nosso ver, eu falo pelo Programa de Parceria de Investimento e também pelos órgãos e instituições financeiras federais que têm participado ativamente dessas estruturações, em particular da Caixa Econômica Federal e do IFC, do Grupo Banco Mundial. Esse primeiro slide aqui mostra o conjunto dos projetos que estão sendo apoiados pelo governo federal na estruturação de parcerias público-privadas no momento atual. Nós temos aí 24 projetos em processo de estruturação. Cabe aqui uma menção. Nós temos duas esteiras ou duas fábricas de projetos. A primeira é o Fundo de Estruturação de Projetos, FEP, que é administrado pela Caixa Econômica Federal e abastecido, todos os estudos são financiados com recursos aqui do PPI. A segunda esteira de projetos é a do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, que já é mais tradicional. Já teve dois projetos licitados e concluídos de estruturação, que são Porto Alegre e Teresina, e tem sete projetos em estruturação. No mapinha aí a gente vê, em azul, os projetos estão sendo apoiados pelo FEP, os 17 projetos, e temos em amarelo os projetos que estão em estruturação pelo BNDES. Em verde, os dois projetos licitados já. Além disso, nós temos aí uma fila de municípios que foram habilitados no chamamento público que nós terminamos agora, em junho, pelo FEP, pela Caixa Econômica, que identificou 46 municípios que estão para serem estruturados, 46 municípios com mais de 100 mil habitantes. E temos também nove consórcios habilitados para serem convocados para a estruturação. Desses que estão na fila, nós já convocamos seis para assinatura dos contratos, seis municípios individuais e mais um consórcio. O slide seguinte mostra a lista dos contratos em estruturação, com destaque do lado esquerdo aqui para o calendário de leilões para esse ano de 2020. Nós temos aí uma expectativa de licitar no dia 14 de agosto, já estão agendadas na B3, três licitações: Aracaju, Feira de Santana e Franco da Rocha. E temos programados para setembro mais outras quatro: Belém, Camaçari, Campinas e Sapucaia do Sul, no Rio Grande do Sul. Além disso, temos a expectativa ainda nesse ano de levar a leilão Nova Lima e o município de Cachoeira do Itapemirim, lá no Espírito Santo. Só para vocês terem uma ideia da dimensão, né? Isso aqui só pela esteira do FEP. Pela esteira do BNDES, esse slide aqui mostra só a lista dos municípios que estão na fila. Os mais escuros a gente já convocou para assinar o contrato e está em iminência de assinar e começar a estruturação. E aí os seis municípios que eu comentei. Esse slide mostra a lista dos municípios do que o BNDES está estruturando ou já estruturou dentro desse contexto de estruturação de concessões de iluminação pública, né? Então o BNDES já estruturou duas concessões, que é da cidade de Teresina e Macapá e Teresina e Porto Alegre, perdão. Está estruturando concessões em Curitiba, Pelotas, Consórcio Centro-Sul, no Rio Grande do Sul, Petrolina, Vila Velha, Caruaru e Macapá. E tem dois projetos que estão em prospecção, que são São Gonçalo, no Rio de Janeiro, e Jaboatão dos Guararapes, em Pernambuco. Esse conjunto todo de projetos, eles se inserem num contexto de retomada dos investimentos na economia brasileira, que é uma agenda importante para o Ministério da Economia e para o Governo Federal, e que ganhou mais relevância ainda agora por conta da necessidade da construção da agenda pós-Covid-19, que precisa de um esforço enorme de todos os agentes econômicos para retomar a normalidade e, em particular, na área de infraestrutura. O próximo slide mostra esse slide mostra os cinco pontos que para nós são os mais relevantes encerrados aqui no âmbito no objeto da consulta pública para a questão da para estimular as concessões ou as parcerias público-privadas em iluminação pública, né? São cinco pontos que eu vou passar a
a dissertar um pouco sobre eles agora e que gostaria de que os senhores considerassem nosso posicionamento nas análises e nas considerações finais para aprovação do novo regulamento, né? O primeiro deles diz respeito ao fluxo de recursos da COSIP arrecadados pela distribuidora de energia. Nosso entendimento é de que a relação da distribuidora com o município se dá em diferentes contextos e com finalidades distintas, né? Nós não podemos misturar os dois instrumentos ou as duas relações. Existe um contrato de fornecimento de energia que regula o fornecimento de energia pela distribuidora para a rede de iluminação pública do município e, por outro lado, tem uma outra relação que é regulada também por um outro contrato que disserta sobre a arrecadação da COSIP e a transferência dos recursos arrecadados para a conta da prefeitura. Nosso entendimento é que a natureza dessas duas relações é distinta e que, portanto, não devem se misturar. A gente deve manter a separação e o isolamento entre elas, né? Então, nosso entendimento a esse respeito é de que, em relação ao fluxo de transferência dos recursos da COSIP para o município, é que não cabe à distribuidora fazer o encontro de contas antes de transferir o recurso. Ela deve transferir o recurso integralmente arrecadado e o município efetuar o pagamento pelo consumo de energia, como se dá em qualquer relação comercial com titularidade pública. Titularidade pública, né? Então, é um aspecto importante. Aliás, a esse respeito, a gente também gostaria de ressalvar que a gente expôs o entendimento que está expresso na nota técnica número 10 da SRD, de que isso poderia, esse encontro de contas sendo feito por meio de convênio, poderia ser considerado uma prática abusiva, né? Uma vez que a distribuidora está se utilizando de um recurso público de origem tributária, e para fazer o pagamento para si própria, né? Então, esse também é um posicionamento que já foi defendido pelo Ministério Público Federal. Então, a nosso entendimento é que essa é a melhor alternativa, é manter essas duas relações separadas e isoladas, sempre se misturarem. Outro ponto importante para as concessões de iluminação pública é sobre o prazo para aprovação de projetos com aumento de carga, né? Muito embora no campo da iluminação pública o nosso interesse maior seja com os prazos para aprovação dos projetos com redução de carga, uma vez que a natureza da iluminação pública é um projeto que é essencialmente de redução de carga, né? E nós estamos plenamente satisfeitos com o entendimento que está sendo dado no relatório. No sentido de que não precisa de aprovação prévia das distribuidoras para projetos com redução de carga, quando é muito importante também ter algum regramento para os projetos com aumento de carga, certo? Ainda que sejam casos bem específicos aqui no caso de iluminação pública, mas eles ocorrem também, com alguma frequência. Projetos de novos loteamentos, projetos de atendimento de demanda reprimida, principalmente em áreas periféricas, isso faz parte do dia a dia das distribuidoras e das prefeituras. E que, a nosso ver, o prazo que está sendo estabelecido de 30 dias é mais do que suficiente para que isso seja feito com tranquilidade e com equilíbrio, sem que haja nenhum potencial de risco à segurança das instalações. Eu gostaria de ressalvar apenas que os projetos de iluminação pública não encerram grande complexidade de engenharia, que poderia advogar em favor de prazos maiores, né? Então, nosso entendimento é de que o prazo de 30 dias já previsto está adequado. O terceiro ponto se refere ao prazo para atualização do cadastro para fins de cobrança da conta de energia. Esse é um elemento central quando se fala em PPPs de iluminação pública, porque o interesse da administração se dá essencialmente pela redução do consumo que é proporcionada ou ativada pela atualização do cadastro, depois de feita a atualização do PAC. Então, é um elemento central para motivar os municípios a efetivar efetivar o benefício, né, dos projetos de eficientização energética. Então, nosso entendimento é de que a atualização frequente e constante deve ser perseguida como um objetivo central na relação da distribuidora com os municípios. O prazo que está proposto de 30 dias nos parece bastante adequado e suficiente, em vista dos elementos que estão trazidos à baila ao longo das discussões, de maneira que nós só queríamos ressaltar que o entendimento de que o prazo de 30 dias é suficiente, né, para esse item.
Em relação aos danos dos equipamentos, que é outro elemento, né, nós consideramos bastante equilibrada a proposta que está encerrada no relatório, de que as prefeituras, na condição de gestores do parque de iluminação pública e de consumidor relevante de energia, devem merecer tratamento isonômico em relação aos demais consumidores. Certo? Se para os demais consumidores, que têm menos relevância do ponto de vista de consumo até, já está reconhecida a possibilidade de ressarcimento, no caso de dano aos equipamentos por problemas na qualidade da distribuição de energia, nada mais justo que esse benefício seja estendido também, até por uma questão de justiça, à prefeitura e no que se refere à iluminação pública. Por fim, em relação à taxa de arrecadação, nós entendemos que o serviço prestado para arrecadação da COSIP poderia mesmo ser isento de taxa, uma vez que as sinergias operacionais da atividade de arrecadação da conta de energia são tão evidentes que tornam o custo marginal de arrecadação da COSIP, a nosso ver, bastante pouco expressivo dentro do contexto geral. Então, a proposta que a ANEEL encerra no relatório preliminar de considerar isso por dentro dos custos operacionais me parece bastante adequada. Gostaria apenas de ressalvar que a nossa motivação para pedir a discussão desse assunto de maneira mais enfática foi a constatação da enorme assimetria que há entre as diferentes as cobranças, né, que hoje são praticadas entre as taxas de arrecadação ou taxas de cofaturamento. Existe muita despadronização no mercado em relação a esse custo, o que nos levou a solicitar a ANEEL e pedir que considerasse esse elemento como elemento de padronização. A solução encontrada foi, a nosso ver, bastante equilibrada. E nós entendemos que se for acatado o relatório preliminar pelo colegiado, nós vamos estar muito bem atendidos. Né? E isso tem um condão bastante interessante de estimular as concessões na área de iluminação pública. Né? Por fim, eu gostaria de parabenizar o trabalho da ANEEL em relação à regulação do setor de iluminação pública. Destacar de maneira muito particular o papel que o relator vem fazendo e que a equipe da SRD vem fazendo. E nesse particular, gostaria de dar uma saudação muito especial a toda a equipe, ao Hugo, ao Caio, assessor do diretor Efraim, ao Daniel, à Nara e a toda a equipe, pelo trabalho que tem feito com muita competência e muito equilíbrio. Muito obrigado. Bom, agora sim foi a última sustentação de diversas que tivemos. Portanto, das 7 sustentações orais que foram promovidas, eu agradeço o Kirchner, da Federação Nacional dos Engenheiros, Kirchner, que está sempre atuando nos processos deliberativos da ANEEL. Saúdo Wagner, da Abrade, o Miguel Noronha, da Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústria de Base, Marcelo Menegato, da BH Iluminação Pública, Carlinho, do Conselho de Consumidores do Pará, da Equatorial Pará, Danilo, da Caixa Econômica, e o Manuel Renato, da Secretaria do PPI. Todos contribuem muito com o ato a ser editado pela ANEEL. Procuradoria. Boa tarde, senhores diretores. Estou aqui em substituição ao nosso procurador-geral, ele pediu para eu assumir aqui a parte da tarde da reunião. Em relação a esse tema, né, essa consulta pública 12, a procuradoria, ela, apesar de não haver um parecer formal especificamente para essa CP, né, que foi aberta, a procuradoria, ela, de certa forma, acompanhou. Por iniciativa da SRD, né, ela fez algumas reuniões com a Procuradoria para acertar alguns posicionamentos em relação às contribuições que surgiram ao longo da CP. Infelizmente, não foi possível, dado o tempo, o cronograma estava um pouco apertado para haver uma solicitação formal de parecer, mas alguns temas que foram trazidos aqui nas sustentações orais, especialmente os temas que foram trazidos na sustentação da Abrade, eles já eram, de certa forma, conhecidos pela Procuradoria, né? Então, a gente vê que nessa consulta pública existem, apesar de ser o tema de iluminação pública, tem dois aspectos a serem considerados. Uma é a relação da distribuidora com o consumidor, né?
consumidor município, que é um que fornece também um serviço público de interesse local para a população, que é o serviço de iluminação pública, e essa regulação dessa relação distribuidora com o consumidor está tranquila, todas as contribuições, pelo que a gente viu até das sustentações orais, foram, em grande parte, apoiando as iniciativas da ANEEL. E o que causou realmente uma certa polêmica foi justamente essa questão tributária, né? Porque a outra face da prestação de serviço público de iluminação pública pelo município é a possibilidade de instituição de um tributo que está previsto na Constituição, no artigo 149-A, que é a contribuição de iluminação pública, que a própria Constituição permite que esse tributo seja incluído na fatura de energia elétrica, né? Então, o primeiro ponto que foi trazido lá na sustentação da ABRAD é que a Constituição fala de uma faculdade, que isso deveria, por conta de ser uma faculdade, isso deveria ser objeto de um contrato a ser firmado entre a distribuidora e o município, que a ANEEL, em tese, colocando que a ANEEL não poderia interferir nessa relação. Mas a Procuradoria já analisou essa questão por meio do parecer 257/2015, e ela diz que essa prerrogativa, na verdade, é uma prerrogativa do município e não da distribuidora. Como a Constituição ela estabelece uma competência tributária para o município, e dentro dessa competência permite que seja utilizado um instrumento, qual seja a conta de fatura, a conta de energia, né, para efeito de arrecadação, que essa competência, uma vez exercida, que a distribuidora não poderia se opor. Então, a questão da facultatividade aí é uma facultatividade para o ente que tributa, no caso, é o município, né? E aí surge a outra questão, o município muitas vezes exerce essa competência de modo a colocar a distribuidora como substituta tributária, né? E que aí teve esse parecer aí do Roque Carrasa, que nós também tivemos acesso, que defende, né, com brilhantismo que costuma ter o professor em relação a essas questões, é um especialista, que não haveria possibilidade de a distribuidora figurar como substituta tributária. A questão é que a ANEEL, em relação ao exercício dessa competência para colocar a distribuidora como substituta ou não tributária, ela não tem competência também para, uma vez que o município edite uma lei com esse conteúdo, que para dizer que essa lei é inconstitucional. Nós até nos manifestamos em relação à substituição tributária no parecer 322 de 2016, dizendo que era possível, mas o próprio parecer já dizia que, mesmo que o entendimento fosse contrário, olha, que a gente entendesse como professor Carrasa, que não é o caso da distribuidora figurar como substituto tributário, que a ANEEL, o entendimento da ANEEL em relação a esse tema é irrelevante, porque a ANEEL não tem como dizer que o município não pode colocar a distribuidora como substituto tributário. Quem tem que dizer que se isso é ou não constitucional é o Poder Judiciário. E aí vai ser, tem um controle difuso, tem um controle concentrado, e o Poder Judiciário vai definir se pode ou não. O que nós temos que fazer, e eu acho que tem que ficar claro aqui, a questão da substituição tributária está sendo colocada por conta da alegação de que os municípios, ao colocarem como substituto tributário a distribuidora, elas estão criando uma isenção, né, uma gratuidade nessa prestação de serviço de cobrança. E não é o que a ANEEL está fazendo aqui. Pelo que eu entendi, né, até dessa última sustentação oral, a ANEEL não está considerando que a prestação do serviço de cobrança da COSIP não haverá, que para esse serviço não haverá nenhum tipo de contrapartida do consumidor, da tarifa, né? O que hoje há é uma possibilidade de negociação bilateral, e aí temos todas essas simetrias que foram apontadas, distribuidores que cobram 10%, distribuidor que cobra 1%, distribuidor que não cobra nada. Então, nós temos uma despadronização, né? E o que a ANEEL vai fazer, olha, a gente vai ter uma contrapartida, mas agora vai ser uma contrapartida padronizada. A gente vai definir como que a distribuidora vai ser remunerada pela prestação desse serviço. O que eu entendo que não seria uma interferência, vamos dizer, indevida do regulador sobre isso, porque, de certa forma, a distribuidora é um monopolista, ela tem o monopólio jurídico ali da área de concessão, e ela fica numa posição
muito privilegiada numa eventual livre negociação. A gente tem até colocar entre aspas, porque de livre não tem nada, porque ou o município aceita as condições que são impostas pelo distribuidor, ou ele não tem como cobrar na fatura. Então, a gente tem que, como regulador do monopolista, a gente tem que ter essa preocupação de dar uma certa padronização para essa cobrança. Então, em relação a esse ponto, eu acho que realmente a forma que a ANEEL está tratando, ela poderia permitir que fosse negociar, talvez, por um valor lá a ser definido, né, um percentual, ou, como parece que está sendo a proposta que foi encampada pela SRD, de considerar esse custo dentro dos custos operacionais. Então, de certa forma, não se está tratando aqui de gratuidade da prestação de serviço. Alguns outros pontos também já foram tratados ao longo dessa CP, mas não foram citados na sustentação oral, como, por exemplo, a possibilidade de encontro de contas. Mas só para a título de informação, a Procuradoria também já se manifestou sobre essa possibilidade de encontro de contas, né, que é aquilo que o município deve à distribuidora em razão da prestação lá do fornecimento de energia ser compensado com a arrecadação da COSIP. A Procuradoria já tem um entendimento bem claro que esse encontro de contas só pode existir se houver uma lei, né, no caso de competência municipal, permitindo que haja esse encontro de contas. Não havendo essa lei, como é uma natureza tributária dessa contribuição, que não pode, expondo própria, a distribuidora colocar lá no contrato que isso tem que ser observado, no encontro de contas. Eu não sei se teria mais um ponto, mas de qualquer forma eu acho que eu já até me estendi demais nessa exposição. Caso surja durante a discussão alguma outra questão que não foi abordada aqui, que eu fico à disposição para entrar na discussão. Agradecer o doutor Ramalho pela explanação aí jurídica no tocante aos pontos relacionados aqui a CP12, lembrando que a gente louva o parecer do Dr. Roque Carrasa, também e louvo também a participação muito ativa desses grandes juristas no ambiente do setor elétrico. Veja bem que hoje pela manhã, ao deliberarmos as RAPs, ali também nós tínhamos um parecerista, Dr. Marçal Justen Filho, que quem conhece do um pouco do direito, sabe que é um grande doutrinador, um administrativista aí que atua bastante, e quer queira, quer não, isso vem a contribuir muito, sobretudo para o aprimoramento das nossas regras, para o aprimoramento dos nossos regulamentos, né? Mas há também a Procuradoria, com todo respeito e de forma muito muito propositiva e contributiva, também tem feito as suas análises, o que tem, em alguns momentos, acatado as opiniões, quando a gente entende que elas mereçam ser acatadas, mas também com bons argumentos e com bons fundamentos, tem afastado alguns posicionamentos. Então, feitas essas considerações, eu gostaria também de agradecer a Associação dos Engenheiros, através do Dr. Carlos, que fez uma sustentação aqui. E um ponto que é bem importante que eu gostaria de falar é o seguinte: a gente fala tanto em eficiência, fala tanto em redução de consumo, né? E o que nós estamos tentando aqui nesse processo nada mais é do que implantar um modelo de eficiência num dos nossos braços, numa parte nossa, que para quem sabe do segmento de distribuição é uma das partes mais ineficientes que nós temos, que é a questão da iluminação pública, né? E quem trabalha na ponta de distribuição sabe muito bem do que eu estou falando com relação a gerenciamento, com relação ao modelo de acompanhamento dessas IP. Muitas vezes municípios ficam aí, de certa forma, reféns do desconhecimento e verdadeiramente reféns também de nenhuma gestão e possibilidade de gestão sobre esses ativos. E aí é um ponto bem importante. Agradecer também a explanação do Dr. Wagner, né? E a gente está aqui, naturalmente, a Abrade,
já bem esposado aqui, a Brad ela calca sua sustentação em dois grandes pilares. Uma questão da adimplência setorial, né, por meio dessa compensação, né, que no fundo, o pano de fundo que se busca é isso, é facilitar uma maneira de arrecadar o dinheiro das prefeituras. O que já foi colocado pela Procuradoria não é cabível, né? Por mais que seja algo um mecanismo fácil, mas não é cabível. E o outro se diz respeito à modicidade tarifária, mas a modicidade tarifária já é tratado em vários campos e é que nem o nosso douto procurador já colocou. Se reconheceu dentro dos cursos, a gente está a aprimorar. Então, são pontos que não, a priori, não nos traçam os olhos no sentido de enxergar que o regulamento paira ou não pelo campo de uma zona cinzenta. Pelo contrário, a gente sai de uma zona cinzenta para uma zona de luz justamente para poder buscar tirar o máximo de assimetria das informações. Então, a questão das ações judiciais, do escopo do 218 da 414, que com relação às transferências e a responsabilização das tributárias, é coisa que o judiciário vai decidir e lá na frente a gente vai poder atuar. Doutor Abdib, doutor Luiz Noronha, representante da Abdib, também nossos cumprimentos pela exposição. O doutor Marcelo Menegato, que traz aí uma louvável experiência. Doutor Efraim, o seu microfone está mudo. Está sem som, doutor Efraim. Poxa vida, eu não estou acreditando que eu falei tanto assim, eu estava com o microfone mudo. Não, foram poucos segundos. O senhor tinha parado exatamente na Caixa Econômica, o representante da Caixa Econômica. A outra fala deu para perceber bem. Maravilha. Agradecer também ao doutor Danilo, da Caixa Econômica, e que pôde aí nos mostrar, juntamente com o doutor Manuel, a dimensão que esse regulamento ele toma, sobretudo para esse tanto de investimento que temos no país, né? Então, agradecer também ao doutor Manuel da CPPI, que a CPPI tem atuado com a ANEEL através do doutor Manuel e toda a sua equipe, que desde já lanço aqui meus louváveis agradecimentos a cada um dos membros da CPPI pelo espírito público que exercem ali trabalhando no governo, sempre no espírito de ajudar, sempre no sentido de aprimorar, porque a gente sabe da dificuldade que esses municípios brasileiros enfrentam, sobretudo com mão de obra, com questão de tecnologia, com capacidade técnica, e a CPPI, juntamente com Caixa Econômica, juntamente com o BNDES, tem suprido a maioria desses municípios no sentido de auxiliá-los no melhor encaminhamento, sempre utilizando as melhores práticas, sempre utilizando de mecanismos de contratações bem eficientes para poder a gente ter o resultado. E aí, senhores diretores, o que é o ponto importante desse trabalho da CPPI, desse trabalho da Caixa Econômica, de todas essas contribuições que nós vimos aqui? O setor elétrico, por meio da COSIP, ele tem um bem muito maior a ser protegido nesse caminho que, às vezes, de forma que de pano de fundo, ele passa sem a gente perceber. Mas aqui eu vou lembrar a todos os senhores com a vinda do ministro da Justiça quando esteve conosco na ANEEL, que é um ponto importante, que iluminação pública afasta a violência. Ela tem uma conotação de afastar a violência. Então, esse passo que nós estamos dando aqui incentivará todos os municípios brasileiros para que promovam uma iluminação pública digna e uma iluminação pública que permita verdadeiramente a que essas pessoas tenham luz e que com a luz a gente saia da escuridão e saindo da escuridão a gente saia desse ambiente de violência. Então, acredito muito que esse regulamento ele tem um papel fundamental de induzir não só o desenvolvimento, mas também ele tem um papel, sobretudo, na questão relacionada à parte social, né? Nós teremos mais
pontos de iluminação pública com mais eficiência e atingindo uma finalidade que é ímpar para a gente, né? Que é a segurança da população. Então, é hora do setor elétrico também enxergar esse ponto que merece toda uma atenção especial. Então, parabenizo, confesso aos senhores que a gente não estava esperando tanta sustentação oral, mas é importante ver que a sociedade está participando, é importante ver que a sociedade está recebendo o regulamento da agência, o regulamento promovido pela nossa área técnica, e aqui eu vou louvar ao doutor Matar, nosso superintendente da nossa área de regulação da distribuição, e a sua equipe, doutor Hugo Laminha, doutora Nara, o doutor Bigo, que trabalhou também diretamente nisso. Então, agradecer a cada um dos senhores e parabenizá-lo, porque verdadeiramente a gente funcionou como relator desse processo, mas esse trabalho foi conduzido pelo doutor Caio, nossa assessoria, juntamente com a SRD, e toda a minha assessoria, doutor Rossi, doutor Cantarino, Felipe Dib, doutora Alexandra, doutora Andréia, que atuaram de forma muito sinérgica para que esse trabalho chegasse aí a um ponto que a gente pôde escutar em todas as sustentações orais. Naturalmente, a gente não consegue nem todas as vezes um ponto de convergência de todos, mas o ponto que a Brad traz, eu acredito que com o tempo, com a maturidade desse processo regulatório, a gente vai observar e as próprias distribuidoras observarão que esse era o melhor caminho e que é um caminho que tem uma finalidade muito maior que não somente os pontos que foram trazidos aqui. Então, senhores diretores, feito essas considerações, eu vou pedir para a nossa área técnica fazer uma apresentação de todo o regulamento para que a gente possa enxergar aí as nuances de cada um dos pontos que estão sendo alterados e que estão sendo aprimorados e que, com certeza, vão aí ser vetor de desenvolvimento nesse ponto de iluminação pública, tanto pelas ações voltadas pela PPI, mas como os nossos apoiadores aí, como Caixa Econômica, BNDES e os demais outros bancos também que apoiam. Quero cumprimentar a toda a diretoria, demais participantes e pessoas que estão nos acompanhando. Meu nome é Daniel José e trabalho na SRD. Vou apresentar os principais resultados da atividade 4 da agenda regulatória. Durante o período da consulta, tivemos 40 participantes, dentre os quais municípios, conselhos de consumidores, associações, distribuidoras, bancos e outros interessados no tema. Foram recebidas 587 contribuições, sendo que 60% foram aceitas ou parcialmente aceitas. O ponto central da consulta pública 12 está relacionado com a forma de contratação com a distribuidora. No modelo atual, a Resolução 414 prevê a celebração de um contrato específico de iluminação pública, em que algumas condições podem ser livremente acordadas entre os municípios e as distribuidoras, a exemplo de critérios de alteração de carga, de faturamento, tratamento de falhas, perdas, uso de postes e cobrança da COSIP na fatura de energia. Então, para cada um dos 5.570 municípios, poderíamos ter um conjunto de regras diferentes. Na prática, mas sem generalizar, isso acabou resultando, em alguns casos, em prazos maiores para os municípios, multas cobradas pelas distribuidoras, dificuldades de relacionamento, insegurança jurídica, uma maior percepção de risco para investimentos, ou seja, condições piores do que as reguladas para os demais consumidores. Então temos, em função disso, um número crescente de reclamações, ações do Ministério Público, ações judiciais e pedidos de mudança. No novo modelo, consolidado com as contribuições recebidas, teremos a substituição do contrato de iluminação pelo mesmo contrato dos grupos A e B, que é um contrato de adesão. E com as regras de conexão, condições comerciais e tratamento de falhas, bem como aferição da qualidade, passam a ser definidas na Resolução 414 e no PRODIST. Então,
começo falando das questões padronizadas com as demais unidades consumidoras, em observância do princípio da isonomia. Então, a parte de projetos e obras na rede de distribuição tem os seguintes destaques. Então, os prazos e condições para análise de projetos passam a observar o artigo 27B, tem prazo de 30 dias e 10 dias em caso de reanálise por culpa da distribuidora. Destaque também para o cálculo do RD e a participação financeira com aplicação do artigo 43. Então, o município deixa de pagar 100% das obras na rede da distribuidora. E também, nos casos de redução de carga de IP, não há necessidade de projeto ou autorização da distribuidora, seguindo o artigo 165 da Resolução 414. Em relação à qualidade do serviço, ressarcimento de danos elétricos e demais reclamações, a norma apenas explicita que devem ser aplicadas as mesmas regras das demais unidades consumidoras, tratadas nos módulos 8 e 9 do PRODIST e na Resolução 414. Também a questão da correção de faturamento incorreto, se responsabilidade da distribuidora, aplicação do artigo 113, e se responsabilidade do município, aplicação do artigo 114. Então, temos algumas questões específicas de iluminação pública. Então, a instalação da IP, braços, suportes, luminárias, circuitos exclusivos no posto da distribuidora, ela é gratuita. Essa disposição já é praticada hoje. E a instalação de equipamentos auxiliares nesses ativos de IP também é gratuita. Também destaco que em relação ao cadastro do parque de IP na distribuidora, as instalações elas devem ser comunicadas pelos municípios em até 30 dias, por meio de um formulário online, que vai ser disponibilizado pelas distribuidoras, e as comunicações até o 15º dia, elas devem entrar no faturamento emitido no mês subsequente. Ainda em relação às questões específicas de iluminação pública, os pontos de iluminação sem medição passam a ser agrupados numa única unidade consumidora, com fatura única e com demonstrativo, conforme novas disposições do módulo 11 do PRODIST. Nos pontos de iluminação pública sem medição, a proposta também é padronizar a forma de aferir a qualidade do serviço prestado pela distribuidora, com a apuração da duração e frequência das interrupções, considerando valores médios das demais unidades consumidoras da área urbana e conectadas em baixa tensão. Então, serão calculados os indicadores DIC e FIC dessa unidade consumidora agregada. Foi feita uma simulação com as informações do SIGR do ano de 2019 e, em média, o resultado foi de 13,07 horas por ano de interrupção e de 7,93 interrupções por ano dessas unidades de iluminação pública. Parte da medição de iluminação pública, a regra geral continua sendo que a medição é facultativa, conforme o artigo 72. Mas a proposta, então, avança concretamente na medição, e a primeira medida é que para circuitos exclusivos de iluminação, a medição passa a ser obrigatória, podendo ser instalada no posto da distribuidora, com custeio do padrão pelo município, como também é custeado pelos demais consumidores. Para os pontos de iluminação pública sem a medição individualizada, o consumo pode ser apurado pelas seguintes metodologias. Então, a primeira é por estimativa, que é a mais utilizada e é a regra geral. A nova modalidade de medição amostral, que é uma faculdade da distribuidora, com critérios estatísticos. Essa medição é extrapolada para o parque de iluminação e também por meio de sistemas de telegestão. Essa é uma faculdade do município e já é prevista hoje na Resolução 414. Então, para o faturamento regular por estimativa, passam a ser adotadas as seguintes disposições.
faturamento no mês civil, considerando os dias efetivos de instalação, alteração e comproporcionalização da carga. E para o tempo de faturamento passam a ser descontadas as interrupções, ou seja, o período em que a iluminação permaneceu desligada por força de interrupções no serviço prestado pela distribuidora. Então, na fórmula de apuração do consumo, passa a ser descontada o indicador DIC sobre 2, ou seja, metade do indicador, para considerar esse efeito do período em que a iluminação fica ligada. Em simulação realizada considerando os tempos definidos pela resolução homologatória 2590, por município, a redução média verificada foi de 0,16% ao mês, ou seja, essa redução é devida pelo tempo em que a iluminação fica desligada por força de interrupção do serviço prestado pelas distribuidoras. Outro tema discutido na consulta pública foi a taxa cobrada pelas distribuidoras para arrecadar a COSIP na fatura de energia. Então, aqui é importante ressaltar que o artigo 149-A da Constituição trata expressamente da cobrança da COSIP na fatura de energia. E, de acordo com o parecer jurídico 580-2013 da Procuradoria, a decisão é do município e a distribuidora não pode se opor. Então, a discussão na consulta pública é sobre alternativas para o custeio dessa atividade ou para remunerar a distribuidora para essa atividade. Então, a discussão não é se a distribuidora pode ou não pode ser designada como substituta tributária da COSIP, que é uma outra discussão que está sendo feita pelo Judiciário. Da parte da ANEEL, então, como reconhecer essa remuneração dessa atividade? São três alternativas. A primeira, como atividade acessória, assunto que é regulado na Resolução 581 de 2013. A segunda opção seria tratar como custos operacionais. Isso está definido no submódulo 2.2 do PRORET, e essa foi a alternativa colocada na consulta pública. Essa metodologia hoje já reconhece os custos de pessoal, materiais, sistemas, emissão de fatura, cobrança, os custos bancários e os custos de arrecadação das distribuidoras. Uma terceira alternativa seria tarifa, a exemplo das tarifas B4A e B4B. Importante comentar que a Resolução 581-2013 prevê duas modalidades. A primeira modalidade é o preço livremente negociado. Então, hoje nós temos distribuidoras que cobram dos municípios valores abaixo de 1%, 1%, 5% do montante arrecadado da COSIP, chegando até 10% da COSIP arrecadada. Tem distribuidoras que cobram preço fixo. Em média, as distribuidoras cobram 2,59% do montante arrecadado da COSIP. 60% desse valor que a distribuidora cobra é capturado para a modicidade tarifária. Isso representa, em média, 0,36% da parcela B das distribuidoras. E 40% é o que fica com as distribuidoras. Isso é aproximadamente 1,036% da COSIP arrecadada. A outra modalidade prevista na Resolução 581 é o preço homologado pela ANEEL. Isso está no artigo 10 da resolução. Então, essa negociação direta que ocorre com a distribuidora e o município, ela tem por fundamento o artigo 68 da Resolução 414, e a própria Resolução 581 de 2013. Então, após a análise das contribuições e demais discussões internas, a proposta final é que a distribuidora não cobre diretamente do município pela atividade de arrecadação da COSIP, e isso seja tratado como custos operacionais submódulo 2.2 do PRORET. De forma transitória, seria manter a cobrança até a próxima revisão tarifária, limitada ao percentual de 1% ou ao percentual atual, se menor, e mantendo a captura de 60% para a modicidade tarifária, também até a próxima revisão tarifária.
em termos de reflexo para os municípios, considerando as datas de revisão das distribuidoras, nós teríamos 84,3% dos municípios sendo alcançados pelas novas regras nos próximos 3 anos e o restante nos anos 2024 e 2025. Então, outro tema importante relacionado à COSIP é o fluxo de arrecadação. Então, como proposta final, ficou a vedação à realização do encontro de contas, salvo previsão expressa na legislação municipal, conforme parecer jurídico 279 da Procuradoria de 2016, e também o repasse da COSIP arrecadada até o décimo dia útil do mês subsequente. Lembrando que esse de encontro de contas é quando a distribuidora, ela, ao arrecadar a COSIP, ela quita as faturas do município, retém a remuneração referente a essa arrecadação e repassa, se houver, o valor líquido ao município. Na consulta pública, as contribuições recebidas foram em sentido oposto. De um lado, as distribuidoras pediram para manter o encontro de contas, argumentando a previsão no artigo 368 do Código Civil, também que a COSIP seria carimbada e que essa proposta vai gerar aumento da inadimplência. Por outro lado, os municípios solicitaram vedar completamente o encontro de contas, porque essa prática afrontaria a lei orçamentária e o Código Tributário Nacional, que esse dinheiro não seria crédito líquido e certo e que seria uma espécie de apropriação indevida pelas distribuidoras. Na avaliação feita, conforme parecer 322/2016, as distribuidoras submetem-se às leis vigentes que as obriguem e que é uma decisão do município fazer ou não fazer o encontro de contas e que essa decisão ela pode ser independente da decisão de arrecadação da COSIP na fatura. Em outras palavras, o município tem direito de fazer a gestão da COSIP e também de fazer a gestão de suas faturas de energia. A distribuidora ela tem mecanismos para combater a inadimplência e tem outros órgãos que fiscalizam o uso da COSIP. Finalmente, a proposta ela estabelece prazos de implementação de acordo com a complexidade da matéria, começando em 30 dias até 24 meses. Então, com destaque em 2 ciclos de faturamento, esse ajuste do valor cobrado na taxa de arrecadação, em 90 dias, o envio dos novos contratos, né? Também lembrando que existe uma previsão de se fazer a avaliação de resultado regulatório, a ARR, no prazo de 2 anos. Essa foi a apresentação. Muito obrigado a todos. Senhores diretores, agradeço aí a apresentação do Dr. Bego, que com muita maestria pôde aí explanar para cada um dos senhores, demonstrar que o regulamento pretende tão somente diminuir a assimetria de informações, uniformizar o procedimento por completo, né? E, com isso, dar mais segurança jurídica a todas a essas PPPs que a CPPI, juntamente com todos os da Caixa Econômica, BNDES, já tiveram aqui conosco. E aqueles 2 pontos que o Dr. Bego muito bem explica. O primeiro relacionado à questão da arrecadação, onde o parecer 322 já veio endereçando a questão. E o outro está relacionado à questão dos custos, mas que também, verdadeiramente, a gente já tem ali a consideração dos custos dentro da própria tarifa de energia. Portanto, a gente, feitas essas explicações e feitas todo esse detalhamento pelo Dr. Bego, eu me permito aqui passar diretamente ao dispositivo de voto e peço um segundinho aos senhores.
Senhores diretores, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.1194/2019-74, voto por aprovar a resolução normativa minuta anexa, que acrescenta o capítulo 2A na resolução normativa 414 de 2010 e altera demais normativos em relação ao fornecimento de energia elétrica para o Serviço Público de Iluminação Pública, atividade 4 da Agenda Regulatória 2020-2021. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Boa tarde, diretor Efraim. Parabéns pelo voto. Parabéns também a toda a SRD pela instrução robusta do processo. Também queria saudar todas as sustentações orais que tivemos aí por ocasião da apresentação do voto do diretor Efraim. E já concordando com a antecipação do que o diretor Efraim está propondo, eu queria trazer aqui alguns comentários a respeito desse tema da iluminação pública. Acho que os diretores vão se lembrar que em agosto, mais ou menos, do ano passado, nós tivemos uma discussão que envolvia também a iluminação pública. Naquela ocasião, tínhamos uma previsão na resolução normativa 414 de que o faturamento da iluminação pública ele era baseado em uma estimativa de tempo, e essa estimativa de tempo, que era na época em torno de 11 horas e 52 minutos, era com base em informações provenientes do Observatório Nacional. Essa estimativa foi alterada em função de novos parâmetros que nós tínhamos naquele momento, que foi o fruto de um projeto de pesquisa e desenvolvimento patrocinado pela ANEEL, onde esse projeto ele dava outros valores para essa medição. E o que mais importante naquele momento lá é que essa metodologia que foi proposta, com base nesse projeto de pesquisa e desenvolvimento, ela tinha sido ratificada por alguns projetos que já possuem telemedição do sistema de iluminação pública. E naquele momento, a gente já sinalizava, e eu já sabia que tinha esse processo em discussão, da necessidade que nós tínhamos de aprimorar a regulamentação associada ao faturamento, cobrança de iluminação pública. Porque o modelo atualmente previsto, ele não permite, dadas as suas diversas assimetrias, que foi muito bem esposada pelo Dr. Daniel Bego, da SRD, onde uma infinidade de prefeituras e um conjunto de distribuidoras tinham exigências desproporcionais, em alguns casos, despadronizadas na sua grande maioria, que dificultam um modelo de negócio que permita a inovação, que permita uma gestão eficiente de iluminação pública. Em uma das exposições, a gente viu aí oportunidades de dimerização da iluminação pública, o que permite, claro, um consumo menor da energia elétrica para esses serviços de iluminação pública, sensores de presença, iluminações mais eficientes, telegestão. Eu acho que todas essas inovações, elas só poderão ocorrer na medida em que tenhamos uma regulamentação moderna e que possa permitir previsibilidade, segurança jurídica e também trazer uma maior sensação para a própria população com relação à iluminação pública. A gente que já trabalhou em empresas de distribuição sabe o quanto isso é sensível para a sociedade, o quanto isso se confunde com o serviço da distribuidora. Até hoje, em qualquer circunstância que há um problema de iluminação pública, sempre há a confusão de que aquela responsabilidade seja da distribuidora. E aí, o último ponto que eu queria destacar é com relação ao encontro de contas. Olha, a gente sabe que isso acontece, mas que não é correto, como foi bem apregoado, não é correto, cada conta, cada despesa tem a sua natureza.
e eventualmente a distribuidora exigir que o recurso, a conta seja paga para fazer o ressarcimento do que foi arrecadado pela taxa de iluminação pública, não se mostra adequado e razoável. Então, diretor Efraim, já antecipando a minha concordância com o voto trazido, e temos aí a esperança de que essa regulamentação permita e que traga novos modelos de negócio e que a gente, ao fim e ao cabo, atenda a sociedade brasileira com um serviço de iluminação pública moderno, eficiente e que traga mais custos, menos custos para a sociedade. Em votação. Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Eu também acompanho o voto do relator. Eu também acompanho o voto do diretor Efraim. Também acompanho o voto do relator e já o parabenizo também pelo trabalho que muito bem conduziu na regulamentação desse tema. Então, diante do exposto e do que consta do processo 48.500.001194/2019-74, proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu aprovar a resolução normativa que acrescenta o capítulo 2A na resolução normativa 414/2010 e altera demais normativos em relação ao fornecimento de energia elétrica para o serviço público de iluminação pública, atividade 4 da agenda regulatória 2021. Próximo item. Item 16 da pauta. Processo 48.500.001347/2017-11. Assunto: prorrogação da vigência da resolução normativa número 72.792/2017, referente ao programa piloto de resposta à demanda. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Só um pouquinho, senhores diretores. Senhores diretores, isso aqui trata-se do processo de resposta da demanda, em que na verdade, a gente vem ainda em aprimoramentos e estudo, e a gente sabe que a questão da aprovação do GSF ela é predominante para o sucesso dessa regulação. E o que eu estou trazendo aqui para o colegiado é uma prorrogação do programa piloto por 12 meses, o que naturalmente, acontecendo de a gente ter a regulação e o ambiente propício, a gente poderá estar trazendo a regulamentação antes mesmo desses 12 meses. Mas como a gente, para não ficar prorrogando de 6 em 6 meses, eu trago aqui a prorrogação por 12 meses, há um pedido da Abrace também para que isso ocorra. Então, eu trago aqui para os senhores o dispositivo de voto, que é diante do exposto e do que consta no processo 48.500, voto pela emissão de resolução normativa que altera a resolução 792, prorrogando o programa piloto de resposta da demanda por 12 meses. Perfeito, doutor Efraim. Só ver se a procuradoria tem alguma manifestação. Senhor diretor-geral, não foi pedido parecer nesse caso e a procuradoria também não vê uma questão jurídica a ser enfrentada nessa deliberação. Obrigado, procuradoria. Doutor Efraim já adiantou a fundamentação. Trata-se de prorrogar por 12 meses o programa de resposta da demanda. Então, submeter a matéria à discussão. Então, em votação. Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Também acompanho o voto do relator. Também acompanho a proposta de voto do diretor Efraim. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu pela edição de resolução normativa que altera a resolução 792/2017, prorrogando o programa piloto de resposta da demanda
por 12 meses. Próximo processo. Item 21 da pauta. Processo 48.500.000086/2015-51. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para revogação de atos normativos em atendimento ao decreto número 10.139/2019, que dispõe sobre a revisão e consolidação de atos normativos inferiores a decreto. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Ricardo, só um momentinho, por favor. O Sicó aqui fechou, mas eu estou me logando aqui novamente. Um momentinho, por favor. Por favor, tá abrindo aqui já. Obrigado. Desde 2009, a Agência Nacional de Energia Elétrica apresenta, entre seus objetivos estratégicos, propostas relacionadas à gestão do estoque normativo, como forma de buscar racionalização, harmonização e consolidação de suas normas. A política de qualidade da ANEEL, formulada em 2013, já previa, entre os seus objetivos, o de assegurar a coerência regulatória, adotando práticas que favoreçam a efetividade da regulação em toda a sua abrangência, editando normas que atendam de forma clara e objetiva às necessidades do setor elétrico. Posteriormente, no planejamento 2014-2017, constou o objetivo número 6, abre aspas, ampliar a coerência dos atos regulatórios, fecha aspas, em que foi inserida a iniciativa 6.1.1, consistente em, abre aspas, racionalizar e harmonizar o estoque regulatório da agência, fecha aspas. Na 16ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL, de 10 de maio de 2016, a diretoria da ANEEL decidiu, abre aspas, reclassificar as 241 resoluções e resoluções normativas listadas no anexo 1 da nota técnica 14 de 2016, emitida pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, SRD, as quais passaram a constar como caducadas nos repositórios da ANEEL, fecha aspas. Essa decisão contribuiu de forma substancial para a redução do estoque regulatório da agência, indicando que diversas normas não mais produziam efeitos no arcabouço normativo do setor elétrico. Adicionalmente, a diretoria da ANEEL também determinou um rito para sistematização de reclassificação de atos normativos, qual seja, item 1, todas as unidades organizacionais responsáveis por atos normativos vigentes devem avaliar anualmente a efetividade das normas vigentes, encaminhando à Secretaria-Geral da ANEEL até o dia 31 de outubro de cada ano a lista de atos cujos efeitos estejam exauridos com a devida exposição de motivos, e a SGE deve compilar as informações recebidas e submeter à diretoria da ANEEL na primeira reunião pública do exercício subsequente. A lista de atos que não mais produzem efeitos, ficando a cargo do colegiado da agência, a declaração de caducidade. Conforme
conformidade com esta determinação, nos anos anteriores, desculpe, posteriores, a diretoria declarou a caducidade de diversos atos, sendo que destes, 203 tinham caráter normativo. No planejamento estratégico da ANEEL para o ciclo 18-21, foi incluída a Iniciativa Estratégica 3.1.3, que consiste em, abre aspas, revisar sistemática de elaboração de regulamentos e o estoque regulatório, fecha aspas, sobre a coordenação da Secretaria-Geral, SGE, e contando com a participação de superintendências de regulação da agência. Em 28 de novembro de 2019, foi editado o Decreto 10.139 de 2019, que, além de impor a consolidação por pertinência temática dos atos inferiores a decreto, colocou como obrigatória a revogação expressa de normas já tacitamente revogadas ou cujos efeitos tenham se exaurido no tempo. Em 27 de maio de 2020, a SGE, por meio da nota técnica 63, efetuou a análise da matéria, recomendando aprovação e instauração de consulta pública com o objetivo de colher subsídios e informações adicionais à revogação de atos normativos em atendimento ao Decreto 10.139 de 2019. Em 1º de junho de 2020, o processo foi a mim distribuído. Senhores diretores, é o que temos a relatar. Procuradoria. Esse caso aqui trata-se de uma proposta de racionalização e consolidação das normas do setor elétrico, traz mais segurança jurídica, né? Temos aí uma oportunidade de tornar menos complicada essa regulação do setor, tornando mais claro para os agentes e para a sociedade quais são as normas que estão vigentes. Aqui é uma proposta de abertura de consulta pública ainda, estamos na fase de abertura. A Procuradoria ainda não se manifestou, não sei se no decorrer da consulta vai ser necessário algum parecer da Procuradoria, mas por hora a Procuradoria entende que a matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria. Muito obrigado, senhor procurador. Trata o presente processo sobre proposta de revogação de atos normativos já revogados tacitamente ou cujos efeitos já tenham se exauridos, abre aspas, guilhotina regulatória. Encaminho decisão no sentido de instaurar consulta pública exclusivamente por intercâmbio documental com o objetivo de colher subsídios e informações adicionais à proposta de guilhotina ou racionalização regulatória, composta pela relação de atos normativos dispostos no anexo 1 deste voto. Senhores diretores, a SGE irá fazer uma apresentação para detalhar a proposta aqui do voto. Então, nesse sentido, eu devolvo a palavra ao secretário-geral para colocar a apresentação que será feita pela Secretaria-Geral. Olá, eu sou Guilherme Rocco, da Secretaria-Geral. Vou falar um pouco sobre a proposta de revogação de atos normativos da ANEEL em consonância com o Decreto 10.139 de 2019. O termo guilhotina regulatória é comumente utilizado para indicar a retirada do ordenamento normativo de regras obsoletas ou tacitamente revogadas. Essa iniciativa faz parte de ações relacionadas à gestão do estoque regulatório, inseridas em um conjunto de boas práticas regulatórias, indicadas por diversas entidades e organismos, como a OCDE, a Confederação Nacional das Indústrias e a Associação Brasileira de Agências reguladoras, buscando, com isso, simplificar e racionalizar o arcabouço normativo, delimitando o estoque de normas àquelas que efetivamente estão produzindo seus efeitos. Desde 2009, a melhoria da qualidade regulatória e a gestão do estoque normativo são temas observados e discutidos pela ANEEL. Em 2016, no âmbito do planejamento estratégico para o ciclo 2014-2017,
a ANEEL declarou a caducidade de 230 atos normativos, ou seja, foi realizada neste momento a primeira guilhotina regulatória da agência. Nos anos seguintes, mais 9 atos normativos foram declarados caducos, totalizando então 239 atos com a indicação de não mais estarem vigentes. Ao final de 2017, foi aprovado o planejamento estratégico para o ciclo 2018 a 2021, e novamente a gestão do estoque foi uma preocupação da ANEEL, com a criação do objetivo estratégico número 3, relacionado ao aperfeiçoamento, simplificação e consolidação das normas. Dentre as iniciativas desse objetivo, constava o levantamento e revisão do estoque regulatório da ANEEL. Assim, em 2018, a Secretaria-Geral, como coordenadora da iniciativa, iniciou o levantamento do estoque regulatório da ANEEL. Levantamento. A Secretaria-Geral analisou e catalogou as 871 resoluções normativas emitidas pela ANEEL e, além disso, analisou mais de 3 mil resoluções anteriores a 2004, quando passou a ser feita a distinção entre os tipos de resolução normativa, autorizativa ou homologatória, e pinçou desse universo de atos 266 resoluções que tinham caráter de norma. Estes 1.137 atos normativos foram, por sua vez, categorizados pela situação, ou seja, se ainda estavam vigentes ou não, chegando a 560 atos vigentes, aos quais foram acrescidos o regimento interno da ANEEL, 6 resoluções conjuntas da ANEEL com outros órgãos e, mais recentemente, 86 despachos referentes aos procedimentos de comercialização, que, a despeito de terem sido emitidos por superintendente, trazem conteúdo normativo. Com isso, atualmente a ANEEL possui em seu estoque 653 atos normativos vigentes. Após esse levantamento, cada um destes 653 atos foi analisado, classificado entre norma principal ou apenas alteradora, e posteriormente catalogado em macrotemas e assuntos. Além disso, essa análise permitiu a indicação, ainda que inicial, de alguns atos com possibilidade de revogação. Continuando a trajetória, em junho de 2019, esse levantamento e catalogação inicial realizado pela Secretaria-Geral foi então encaminhado para avaliação e revisão das áreas, tanto referente à categorização temática quanto à possibilidade de revogação, com um reforço para que outros casos de possíveis revogações fossem indicados. A partir desse momento, iniciou-se uma intensa participação das áreas, em especial aquelas envolvidas com a regulação, com constante troca de informação entre elas e a Secretaria-Geral. Ocorre que, em novembro de 2019, foi publicado o Decreto 10.139 de 2019. Este decreto dispõe sobre a consolidação, pelos órgãos e entidades da administração pública federal, de atos inferiores a decreto. Além da consolidação, o decreto trouxe também a obrigação, em seu artigo 8º, de revogação expressa de normas que já foram tacitamente revogadas, tenham seus efeitos já exauridos ou cuja necessidade ou significado não possam ser identificados. Além disso, o decreto também estabeleceu alguns marcos e prazos em seu artigo 14, sendo que a primeira etapa desses marcos teve o prazo definido para 31 de agosto de 2020. Esses comandos, então, impuseram uma nova análise das normas e revisão da proposta inicial de revogações, levando a novas discussões e trocas de informações com as áreas de regulação. Em março de 2020, uma nova relação consolidada foi encaminhada para a revisão das áreas e em maio foi emitida a nota técnica número 63 de 2020, com posterior distribuição do processo à relatoria do diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Complementarmente, em relação aos prazos do decreto, a portaria 6.405, de 27 de maio de 2020, estabeleceu as competências e os procedimentos para atendimento ao decreto na ANEEL e definiu que a revogação das normas ficaria na primeira etapa, ou seja, com prazo até 31 de agosto. Com isso, chegamos ao momento atual em que temos uma proposta de atos a serem revogados. A proposta
consiste na revogação expressa de 110 atos normativos ainda vigentes, tendo em vista que esses atos estão tacitamente revogados, tiveram os seus efeitos exauridos ou simplesmente alteraram outras normas que já estão revogadas ou serão revogadas nessa proposta. Além disso, propõe-se também a revogação expressa dos 239 atos normativos que foram declarados caducos entre 2016 e 2019, como forma de também atender ao disposto no Decreto 10.139. Sim, acompanhando a cultura da ANEEL de privilegiar sempre a participação pública, sugere-se então que seja instaurada a consulta pública para submeter esse rol de atos com proposta de revogação para que a sociedade possa contribuir no sentido de indicar se algum dos atos propostos não pode ser revogado, incluindo o motivo de tal impossibilidade, e também possibilitar a indicação de outros atos que não constam da relação, mas que poderiam ser revogados nos termos do decreto. Enfim, cabe ressaltar que a revogação que se dará ao final deste processo poderá necessitar de modulações em seus efeitos, como em alterações que permanecerão vigentes, ao exemplo das alterações da Resolução Normativa 1 de 2014 nas Resoluções 482 e 483 de 2002 e também as alterações na Convenção de Comercialização promovidas pela Resolução Normativa 612 de 2014. Essas modulações serão levantadas e constarão da minuta de norma decorrente do resultado da consulta pública. Além disso, importante destacar também a aplicabilidade das normas aos fatos ocorridos durante a sua vigência, regra consagrada na expressão tempus regit actum, ou seja, mesmo com a revogação das normas, elas se aplicam aos fatos ocorridos à época de sua vigência. Com isso, eu encerro essa breve apresentação. Obrigado a todos. Obrigado, Rocco, pela apresentação. Eu vou passar aqui a leitura do dispositivo. Peço licença aos diretores em função da exposição que já foi feita e em razão de que nós estamos tratando aqui de uma abertura de consulta pública. Então, nós temos aí... Só um momentinho, por favor. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.000086 de 2015, voto por instaurar consulta pública pelo prazo de 20 dias, exclusivamente por intercâmbio documental, no período compreendido entre 17 de junho a 6 de julho, a fim de colher subsídios e informações adicionais à proposta de guilhotina regulatória, composta pela relação de atos normativos dispostos no anexo 1 deste voto. Esse é o voto, senhores diretores, que eu submeto ao colegiado da ANEEL. Em discussão. Só destacar que essa é uma iniciativa importante para a gente buscar nesse trabalho de fazer uma limpeza de atos que estão vigentes e que não são mais aplicáveis. A gente vai conseguir simplificar bastante, deixar os documentos mais objetivos. Só uma questão aqui, Sandoval, qual que é a data do período da consulta pública? Microfone, desculpe. Doutor André, eu tenho a impressão aqui que esse voto aqui, ele tá desatualizado na data. Então, vou ter que fazer apenas um ajuste aqui na data. Então, eu colocaria aqui que seria, como são 20 dias, começando a partir de amanhã, 1º de julho a 20 de julho.
Tá, desculpe. Obrigado Não, pela tranquilo, só que você leu diferente aqui, perfeito. Então, em votação. Eu acompanho o voto do diretor Sandoval. Eu acompanho com louvor o voto do doutor Sandoval. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria do ANEEL, por unanimidade dos votantes, o diretor Elisa não está presente aqui na votação, decidiu instaurar consulta pública pelo prazo de 20 dias, exclusivamente para intercâmbio documental, no período compreendido entre 1º de julho e 20 de julho de 2020. Então, período de 1º a 20 de julho de 2020, a fim de colher subsídios e informações adicionais à proposta da guilhotina regulatória, composta pela relação de atos normativos dispostos no anexo 1 do voto. Próximo item. Item 17. Processo 48.500.0044.77/2017-14. Assunto: resultado da audiência pública número 15 de 2019, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para a regulamentação das disposições do decreto número 9.597/2018, relacionadas à implantação da infraestrutura de energia elétrica nas situações de interesse social, atividade número 12 da Agenda Regulatória ANEEL 2019-2020. Diretor relator originário, Rodrigo Limpe Nascimento. Diretor relator, um pedido de vista, Dr. Efraim Pereira da Cruz. Só um minutinho, senhores diretores. Só um minutinho. Senhores diretores, trata-se do voto do Dr. Rodrigo Limpe em fechamento de AP, de que estaria trazendo a questão de regularização da questão dos condomínios do Minha Casa Minha Vida, do Baixa Renda. E naquele momento eu solicitei vista do processo por entender que havia algumas divergências no tocante a realização de alguns condomínios, tanto relacionado à Caixa Econômica e também pelo Banco do Brasil, que em alguns momentos era considerado que estavam dentro do contexto do financiamento e outra hora não estavam dentro do contexto do financiamento, em que pese a gente saber da regulamentação prevista quanto à obrigatoriedade das distribuidoras no tocante ao Baixa Renda Minha Casa Minha Vida. Mas, durante todo esse período, a gente teve esclarecimentos na SRD que casos concretos serão tratados como casos concretos dentro da própria SRD. Portanto, retorno o processo à pauta da diretoria para acompanhar integralmente o voto do Dr. Rodrigo Limpe. Perfeito, doutor Efraim. Então, vamos retomar a votação da matéria. Naquela época, o diretor Júlio não vota, porque estamos com o voto do diretor Rodrigo Limpe proferido. Isso. Diretor Elisa não está na sessão, então o diretor Efraim acompanha o voto do diretor Rodrigo Limpe. Diretor Sandoval, como vota? Eu também acompanho o voto do diretor Rodrigo Limpe, trazido pelo diretor Efraim. Bom, também acompanho o voto proferido pelo relator na sessão de 17 de dezembro de 2019. Proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, só não voltou a diretora Elisa, que se ausentou por motivo de serviço, está participando de uma palestra. Então, proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu emitir resolução normativa que regulamenta as disposições do decreto 9597/2018 relacionado à implantação de infraestrutura de energia elétrica nas situações de interesse social. Próximo processo. Próximo item 19. Processo 48.500.0042.87/2014-46. Assunto:
Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais às propostas de revisão dos módulos 6 e 10 dos procedimentos de distribuição de energia elétrica no Sistema Elétrico Nacional, PRODIST, e de criação da primeira versão do Manual de Instruções da Base de Dados Geográfica da Distribuidora, BDGD. Diretor relator, Efraim Pereira da Cruz. Boa tarde. Fiquei só conferindo se o microfone está aberto. A aplicação de um sistema de informação geográfica SIG, independentemente da área de conhecimento, setor produtivo ou atividade econômica, permite maior capacidade de representação, análise e gestão dos dados por ele gerenciado. Essa premissa se aplica ao segmento de distribuição de energia elétrica, contribuindo para a melhoria dos processos de controle patrimonial, engenharia, planejamento, programação, operação e manutenção do sistema. Nesse esteio, merece pontuar a obrigação instituída desde a primeira aprovação dos procedimentos de distribuição PRODIST para implantação do SIG pelas distribuidoras de energia elétrica no bojo da Resolução Normativa 345 de 2008. Por ocasião dessa normatização, estabeleceu-se o prazo para as distribuidoras implantarem o SIG e definiu-se a vinculação dos respectivos dados aos sistemas de controle patrimonial e dos registros contábeis das distribuidoras. A norma sobredita foi revogada em 2008 pela Resolução Normativa 395, todavia manteve-se a obrigatoriedade de implantação do SIG. No mais, a modificação regulatória assegurou a faculdade da agência em utilizar os dados constantes no sistema de informação no suporte às rotinas de regulamentação e fiscalização. Ainda pontua-se, foram modificados os módulos 2 e 6 do PRODIST, substancialmente direcionado à criação da base de dados geográfica da distribuidora, o que nós conhecemos como BDGD, e do Dicionário de Dados da ANEEL DDA, ambos como suporte à estruturação do sistema de informação já descrito, doravante denominado Sistema de Informação Geográfica Regulatório, SIGR. Por certo, no transcorrer da implantação do SIGR, identificou-se necessidades de aprimoramento e disposições regulatórias associadas, notadamente pelo aprendizado adquirido nas interações entre as agências e as distribuidoras de energia elétrica, no âmbito do cadastramento e envio de dados à ANEEL. Nesse diapasão, os aperfeiçoamentos ao sistema de informação geográfico regulatória foram debatidos com a sociedade, culminando na edição da Resolução Normativa 730 de 2016. No contexto de tal normativo, foi instituído o módulo 10 do PRODIST, bem como promovido alterações nos módulos 2 e 6. O novo módulo consolidou e reorganizou as disposições relativas ao SIGR, viabilizando, inclusive, a integração com os demais processos da agência, dentre eles, cálculo de perdas técnicas na distribuição, o estabelecimento de limites de continuidade e o aprimoramento da fiscalização, ouvidoria e outorga. Como visto, o SIGR apresenta-se como potente ferramenta, tanto no aspecto de governança da distribuidora de energia, mas também no ambiente de supervisão regulatória, sejam em suas tarefas de regulamentação, fiscalização, ouvidoria e processos tarifários. Desse modo, a integração do SIGR aos demais processos da agência impõe rigor cada vez maior à qualidade das bases de dados encaminhadas pelos agentes setoriais, as quais, por consequência, demandam intensas ações de consolidação e consistência por parte da Superintendência de Regulação dos Serviços da Distribuição, previamente à disponibilização interna às demais unidades organizacionais. Frente a esse cenário e também em função do dinamismo inerente à atividade de distribuição de energia elétrica, novamente se verificou a necessidade de ajustes e aprimoramentos na modelagem dos dados e dos conteúdos da BDGD e do DDA, por conseguinte, do próprio SIGR. Além do mais, em razão de todas as disposições regulatórias e aspectos operacionais estarem definidos no PRODIST,
o qual, para serem alterados, ensejam uma edição de resolução normativa, qualquer modificação ou ajuste na estrutura do SIGR demanda instrução complexa. Por essa razão, a Agenda Regulatória 2020-2021 da ANEEL traz em seu item 7 a atividade revisão do módulo 10 do PRODIST para identificação e separação dos dispositivos operacionais dos demais de caráter normativo, prevista para ocorrer ainda em 2020. Assim, após consolidar e escrutinar as mudanças propostas e as correspondentes justificativas, a SRT emitiu a nota técnica 63, com a recomendação à época de abertura de audiência pública, atualmente denominada CP, de modo a colher subsídios e informações adicionais a propostas do submódulo 6 e 10 do PRODIST e da criação da primeira versão do Manual de Instrução de Base de Dados Geográfica da Distribuidora, BDGD. Em 19 de agosto de 19, o processo foi a mim distribuído por sorteio. É o que se tem a relatar, senhores diretores. Procuradoria. Esse caso é uma... não houve pedido de parecer, mas a questão é eminentemente técnica e discricionária. Sendo assim, a Procuradoria opina apenas em relação ao rito que está sendo observado com a abertura de consulta pública, sendo assim, opina pela possibilidade, pela viabilidade de a deliberação da matéria pela diretoria. Senhores diretores, eu solicitei da nossa valorosa SRD uma apresentação técnica, no qual vai ter, com muito mais maestria, sucesso aqui na apresentação para cada um dos senhores, do entendimento do que nós estamos levando para essa CP. Então, gostaria de pedir ao ilustre Ricardo Marques que nos traga aí a apresentação da área técnica. Bom dia, boa tarde ou boa noite a todos. Me chamo Enio Ribeiro Salles, sou coordenador do Grupo de Geoprocessamento e Informações Requeridas da SRD. Vou apresentar a proposta de revisão dos módulos 6 e 10 do PRODIST, no que se refere ao Sistema de Informação Geográfica Regulatório, o SIGR. A evolução do tema se iniciou com a primeira versão do PRODIST em 2008 e culminou na inclusão do módulo 10 do PRODIST, que consolidou os temas relativos ao SIGR. Essa consulta pública pretende debater uma primeira revisão do módulo 10 com a criação do Manual de Instruções da BDGD, que separa os dispositivos operacionais dos regulatórios. O módulo 10 do PRODIST prevê um conjunto mínimo de informações e os requisitos de envio da BDGD. Esse conjunto mínimo de informações se refere aos parâmetros elétricos, estruturais e de topologia dos ativos de distribuição, sejam dados de equipamentos ou da rede de distribuição. E esses ativos devem estar vinculados também aos sistemas de controle patrimonial e de registros contábeis da distribuidora. Além dos dados de equipamentos e redes, devem ser enviados os dados técnicos e comerciais de todos os acessantes, sejam consumidores, geradores ou outras distribuidoras conectadas ao sistema de distribuição. Dentre os principais processos da ANEEL que utilizam os dados do SIGR, podemos destacar o processo de revisão tarifária, com o cálculo de perdas técnicas da distribuidora, os atributos de rede para custos operacionais, a definição dos limites de continuidade a partir dos atributos dos conjuntos de unidades consumidoras. Outro processo importante subsidiado pelos dados da BDGD é a conciliação físico-contável dos principais ativos da distribuidora, seja em relação ao lado de avaliação
ou outros instrumentos da fiscalização econômica e financeira da ANEEL. Vou mostrar agora aqui para vocês um exemplo da possibilidade de utilização da BDGD num processo de fiscalização remota de equipamentos. Então, nós temos aqui um conjunto de dados dos transformadores de distribuição da distribuidora Enel SP, da cidade de São Paulo. Então, a gente seleciona aqui uma pequena parte desse conjunto de dados, exporta para o aplicativo Google Earth e podemos selecionar aqui um dos transformadores, aqui no caso um transformador de 37,5 kVA. A gente pode observar aqui que ele está na rua, vamos ver aqui o nome da rua, Rua Professor Ernesto Miranda. E aí, mudando aqui para o aplicativo Street View, naquele mesmo ponto que a gente já verificou no Google Earth, a gente pode olhar aí o transformador de distribuição e deu quase para ver ali a plaquinha técnica do transformador. Mas a gente consegue ver diversas características aí, sejam elas características do tipo de ligação. Aqui pode ser que seja, por exemplo, um banco de transformadores, né, que é um caso aqui típico aqui da NSP, e outras características que podem ser verificadas com esse instrumento. O grande motivador aqui dessa proposta de revisão está na dificuldade de fazer alterações pontuais ou operacionais no atual formato de dados da BDGD. Hoje a BDGD, a parte de modelagem de dados, né, ela é toda definida dentro do módulo 10 do PRODIST, né, o que dificulta acompanhar os processos aí de evolução, seja de novas soluções técnicas, ou mesmo aprimoramentos do modelo de dados, no sentido de facilitar as consultas ou correções ou de pequenos ajustes aí dessa base de dados, que é enorme, né? São 45 entidades, né, tabelas de dados e mais de 1.000 atributos, somando todos os atributos de todas as tabelas, né? Então, essa é uma grande dificuldade do formato atual. A gente pode ver aqui que no módulo 10 nós temos a definição de cada uma das entidades. Aqui o nosso exemplo é uma subestação. E no anexo 1 do módulo 10 a gente tem a modelagem desse dado. A descrição de cada atributo da tabela. Então, por exemplo, ali o código da subestação, né, e outras informações importantes ali, em qual município que aquela subestação se encontra, etc. Então, basicamente, a proposta é que no módulo 10, de caráter mais normativo, nós teríamos uma descrição das informações a partir de um conceito que a gente definiu como conjunto de informações. Então, cada conjunto de informações, ele pode ter um tipo, um nome, a representação geográfica daquele conjunto de informações e o seu conteúdo. Então, no exemplo aqui, nós temos uma unidade consumidora, que é do tipo acessante. A representação geográfica seria um ponto. E o conjunto de E o conteúdo das informações seriam, por exemplo, atividade econômica, carga instalada, o endereço, a data de conexão, energia, grupo tarifário, município, entre outras informações que compõem o conteúdo do conjunto de informações.
Então, e no manual de instruções, que tem um caráter mais operacional, nós teríamos, de fato, a modelagem de dados, né? Então, aqui eu definiria exatamente quantas tabelas, né? Então, cada entidade, uma tabela, por exemplo, aqui no corpo do manual, nós definiríamos ali as entidades e faríamos essa associação ao conjunto de informações lá do módulo 10. Então, nesse caso aqui, eu estou definindo a entidade unidade consumidora de alta tensão, que é referente ao conjunto de informações do tipo acessante, que é a unidade consumidora lá no módulo 10. E no anexo do manual de instruções, nós teríamos novamente, né, seria praticamente uma cópia, uma transposição do anexo atual do módulo 10 para o anexo do manual de instruções, onde nós teríamos o detalhamento desse modelo de dados. E algumas melhorias que pretendemos fazer. Então, aqui, por exemplo, no modelo de dados, nós teríamos ali o tipo de dados, o tamanho máximo, a obrigatoriedade, se aquele atributo é uma chave primária, uma chave estrangeira, qual que é o padrão daquela codificação, e uma descrição ali sucinta dos dados. Então, resumindo a proposta, né? Nós passaríamos da atual estrutura que condensa dentro do módulo 10 tanto os princípios normativos gerais como os aspectos operacionais e passaríamos a ter essa divisão, né? No módulo 10 nós teríamos esse caráter mais operacional, mais normativo, e no manual de instruções toda a parte de modelagem de dados e todos os aspectos operacionais do envio da BDGD, por exemplo, o sistema de validação, os critérios de validação, entre outros aspectos operacionais que serão tratados no manual de instruções. Então, além dessa separação, que já destacamos, nós teríamos aí como compromisso dessa proposta, né, que o escopo de informações definido nos dispositivos regulatórios, no módulo 10, seria respeitado. Temos também a proposta de alteração do prazo de entrega para 60 dias após a data de referência da BDGD, conforme demandas dos próprios agentes, né? Por exemplo, para um alinhamento do prazo com o laudo de avaliação, né? E outras dificuldades na preparação de dados em 30 dias, né, após a data de referência, como, por exemplo, a consolidação das medições de energia dos consumidores livres. Então, seria outra melhoria. E a criação da primeira versão do manual de instruções da BDGD, já com uns pequenos ajustes operacionais. Então, basicamente, esses são os principais pontos da proposta de revisão do módulo 10. Agradecemos a todos aí pela atenção. Agradecer o Dr. Enio pela explanação, e vocês viram aí a maravilha que a tecnologia nos permite, né? E eu creio que é o grande desafio de cada um de nós aqui como regulador, e o grande desafio das nossas áreas técnicas é propiciarmos uma regulação com mais assertividade, né? Uma regulação que nos permita, sim, aprimorar no ambiente de regulação, mas sobretudo naquilo que diz respeito a gente ter certeza do que nós estamos regulando, dos ativos que verdadeiramente estão lá e nós estamos remunerando,
Por isso, eu confesso para os senhores que a gente tem uma certa aversão a modelos de BDGDs provisórias, modelos de BDGDs não terminados, enfim. Então, é importante esse regramento. E aí, a gente vai um pouco mais além, porque a tecnologia ela já nos permite, e quiçá, no mandato de cada um de nós aqui, nós consigamos avançar numa regulação muito mais presente. Veja que a gente já consegue, pelo nosso sistema, já é possível nós enxergarmos um ativo em qualquer canto do país, se a BDGD estiver aí muito bem formatada. Ah, naturalmente, usando Street View, usando todas as possibilidades tecnológicas. Recentemente, eu solicitei para a SRD, a gente está levantando o sistema de todas as distribuidoras do país. E por que não os nossos sistemas, já que a gente está falando de empresas 100% reguladas, por que não os nossos sistemas não terem alimentações próprias por inteligência artificial, por uma regulação em tempo real? Por que não avançarmos nisso? E logo, logo a gente vai ter aí algo no sentido de apresentar para a diretoria para que nós possamos avançar num modelo de uma regulação mais tecnológica, uma regulação mais assertiva e uma regulação mais em tempo real e que haja verdadeiramente uma contraprestação daquilo que se paga pelo serviço, mas também que haja uma contraprestação daquilo que se entende por regulação e uma regulação cada vez mais eficiente. Eu não tenho dúvida, a sociedade ganha, o consumidor ganha, as distribuidoras ganham e a gente sai verdadeiramente do campo do achismo, do campo da projeção, do campo do que pode existir, pode não existir. Então, acredito que a gente vai avançar muito. Senhores diretores, a gente está aqui mais num campo de abertura de CP, mas feito as colocações pelo Enio, na qual a gente agradece aqui o espetacular trabalho feito pela Superintendência de Regulação da distribuição, a pessoa do doutor Matar, eu vou me permitir aqui passar diretamente ao dispositivo de voto. Diante do exposto e das considerações apresentadas no processo número 48.500.4287/2014-46, voto pela instauração de consulta pública na modalidade intercâmbio documental de 2 de julho a 17 de agosto de 2020, a fim de colher subsídios e informações adicionais às propostas de revisão dos módulos 6 e 10 do PRODIST e da criação da primeira versão do manual de instrução da base de dados geográfica da distribuição BDGD. É o voto, senhores diretores. Em discussão. Só me associar às palavras do relator, diretor Efraim, parabenizar a apresentação que o Enio promoveu de maneira muito didática e que nos pôde demonstrar o quão avançada está a agência no controle de ativos de base regulatória no segmento em que regulamos. Esse processo nos traz bastante segurança e moderniza sobremaneira a questão da base, que no passado sempre promoveu, né, discussões intensas aqui na regulação. Então, estamos avançando com a tecnologia em prol da segurança das informações e a gente dá um passo importante com a abertura dessa consulta pública. Diretor André, só... Desculpe aí, eu perdi aqui o time aqui antes de passar aqui a palavra. Também é só, como todos sabem, eu trabalhei na área de fiscalização e sempre para nós, na SFE, era um grande desafio e principalmente um esforço pessoal muito grande deslocar equipes em lugares mais distantes do nosso país, que é um grande continente, e sempre que tínhamos discussões de base, era isso que tínhamos que fazer. Então, cada vez mais, essa ferramenta tem melhorado o trabalho lá das áreas da ANEEL
e tem nos dado mais segurança e também com a preocupação que temos como servidores do Estado brasileiro, a questão de gastarmos menos. Então, nós fazemos uso cada vez mais dessa ferramenta, os seus aprimoramentos são importantes para que a gente possa dar uma melhor informação e sempre com o menor custo para a sociedade. Então, era isso aí que eu queria também não deixar a oportunidade de registrar. Então, encaminhar a matéria para votação. Em votação. Eu acompanho o voto do diretor Efraim. Eu também acompanho a proposta de voto do diretor Efraim Cruz. Eu também acompanho a proposta do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental de 12 de julho a 17 de agosto de 2020, a fim de colher subsídios e informações adicionais às propostas de revisão dos módulos 6 e 10 do PRODIST e de criação da primeira versão do Manual de Instruções da Base de Dados Geográficas da Distribuidora BDGD. Próximo item. Senhor diretor-geral, gostaria de informar que os diretores dos itens, diretores relatores dos itens 20 e 25, solicitaram a retirada de pauta desse processo. Então, o item deliberado agora, item 19, restou como o último item da pauta. Bom, então, sendo esse o último item da pauta, declaro encerrada a 23ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Agradeço a atenção de todos. Boa tarde.